Olá, mais um podcast, mais um bate-papo aqui nos estúdios do Pantaneiro Podcast nesta tarde. Muito obrigado por você já estar tá aí nos assistindo, você que está aí juntamente conosco nesse podcast de hoje, o 12 segundo episódio nada mais nada menos que um espaço desse aqui bem legal para gente onde vamos bater um belo papo aqui com essas pessoas por que, que tá sendo assim pessoal bem é, um próximo ao outro ontem teve o esse Rafael hoje cedo a Dani Valejo e agora mais um podcast amanhã e assim sucessivamente porque nós precisamos aproveitar essa fase que todos esses aqui da humanência essas pessoas que são daqui da nossa terrinha e moram fora, estão vindo visitar os familiares, estão vindo curtir o Natal aqui, o Ano Novo, e nessa passagem deles a gente tenta trazê-los aqui para esse bate-papo. Bem legal aqui e descontraído. E ao meu lado, mais uma vez aqui, ele que está de férias, ele que está de recesso, meu grande amigo e parceiro. Obrigado, Ronaldo Regis. Um abraço, um prazer imenso estar de volta aqui no nosso podcast, né? Ainda bem que o, o suco é da Uai, é Delicioso esse suco. Já tomamos cinco litros nesses últimos, nas últimas 24 horas é. aqui no nosso podcast. Pelo menos nós estamos bem hidratados né? e alimentado né? É. E o que nos alimenta, além de tudo aqui, são as pessoas que vêm aqui para conversar com, com a certeza. gente. Nos alimenta de muita história lindas e maravilhosas. Isso é bom. Demais. Né? Com certeza. Eu quero aproveitar, é. Ronaldo, é, essa oportunidade e agradecer os nossos amigos e parceiros também da Fibra Plus Telecom, eles que nos apoiam aí com uma excelente internet fibra ótica o Ronaldo que tá com oh. esse boné maravilhoso na mão aí queria jogar vôlei com desse aqui é, aí, o Ronaldo, imagino <laughs> o Ronaldo jogando vôlei. Joguei, o futebol cara. eu sei que ele, eu sei que o futebol, ele fazia parte da, ainda do time do Pantaneiro. Ele, Anderson merece é agora o vôlei, eu meio que que desconfio. E a Fibra Plus eu quero mandar um abraço pro Anderson, pra Cíntia, pra Eduarda, pra Bruna, pra para toda a galera lá da Fibra Plus, eles que estão é, fibrando a nossa região. Começou lá em, em, Nova, em Ribas do Rio Pardo, veio para cá, chegando aqui com uma internet, Ronaldo, de 500 mega Cara, a 49,99 Tô vendo aqui, ó, Ribas, e água se você clara, tiver -se. interesse, 0800-115-5000, arroba Fibra Plus Telecom. Esse é o contato deles no Instagram. Também agradecer o nosso grande parceiro, a galera lá da UAI Pastelaria. Muito obrigado aí, Camila, em seu nome. Eu agradeço toda a sua família aí por esse trabalho, por esse carinho que vocês têm tido conosco aí. Mandar esse suco natural aqui, todo mundo tá adorando. Falou, pô, um suquinho de laranja natural não é nada mal. E esses salgados maravilhosos. Lembrando que é UAI aberto de segunda a sábado, das seis da manhã até as dezenove horas. Seis horas, você já chega lá, já toma aquele excelente café da manhã, bem em frente ao Princesa da 7 de setembro ou do Mercadão Municipal, onde quer que você queira o seu ponto de referência ali, tá OK? Muito obrigado. Telefone de lá 3241 3143 e o arroba no Instagram deles, marca aí, entra lá e já conecta eles. É o i pastelaria, tá OK? Ronaldo Opa. e a nossa convidada especial de hoje à tarde, ela é diferente, hein? Puxa é, vida, que é, bom é, tê-la aqui conosco é. aqui. Ela já ganhou muitas manchetes aqui na, na, na primeira página do Pantaneiro. Muitas, muitas, muitas. muitas, muitas. Mas merecedora, é. merecedora. merecedora. Tá conversando certeza. em off com ela aqui, rapaz. A gente pode falar a data, né? É. não revela a nossa idade. Muito <laughs> merecedora. Ela é uma quidauanense e cada subida no pódio ela coloca também o nome da cidade aqui da UANA num lugar importante no Brasil e também no mundo, pessoal. Ela iniciou suas jogadas aqui na nossa cidade. Cidade lá pelo Polisportivo e também aqui no Instituto Falcão. Atualmente ela brilha no mundo do esporte e se tornou uma referência e grande medalhista, tanto em Olimpíadas quanto também em campeonatos mundiais. Hoje, quem vem bater uma bola com a gente não é um papo, com a grande campeã de vôlei de praia e a primeira mulher a bater a marca de 200 competições internacionais. Com diversas premiações, ela já conquistou mais de 70 medalhas, tendo subido ao lugar mais alto é, do pódio por mais de 35 vezes, sendo a primeira jogadora na história do naipe feminino a alcançar essa marca e a quinta maior vencedora da modalidade. Seja bem-vinda aqui. Talita Antunes, muito obrigado Aê, por Thalita. aceitar o nosso convite. Obrigada, gente, é um prazer, um prazer estar aqui, conversar um pouquinho com vocês. É, sempre me tratam com tanto carinho, né? Cuidam tão bem da minha história, sempre dão as notícias. É, eu fico feliz, minha mãe acompanha, tá sempre muito. me contando tudo, tá sempre mostrando para mim tudo que sai todas as reportagens, tudo tem guardadinho lá em casa, então é um prazer estar aqui, obrigada mesmo, obrigada por tantos anos, né, darem notícia sobre a minha carreira, sobre a minha vida, é, eu acho que eu tava aqui falando, lembrando, né, com o Ronaldo um pouquinho, que são muitos e muitos anos, e saber que vocês tratam com tanto carinho o meu trabalho, é, que é o meu trabalho, né, eu saber que sou orgulho, para tantas pessoas e vocês conseguem mostrar, né, dar a notícia, deixar todo mundo a, a par de tudo isso. Obrigada mesmo. Orgulho e referência, né, Thalita? Você, nós que temos que agradecer, né, Ronaldo? Por pela longevidade que você tá nos dando aí de acompanhar. Poxa, Thalita tá na Olimpíada. Poxa, Thalita tá no Mundial. Poxa, Thalita tá lá. Thalita tá comentarista. É, Thalita agora comentarista. Ah, Fiquei um pouquinho do eu lado não sei aí, se, eu não do sei mesmo se, lado que você. Eu não sei se vibrei mais com a Thalita subindo no pódio ou, ou, ou comentando, porque é a nossa área de comentarista de esporte, cara, mas eu gostei muito. Depois que eu soube, olha, vai ser no esporte TV. A Thalita vai, vai comentar. Foi, no esporte eu... TV, né, Ronaldo? Eu maravilhado. Eu vou Thalita. te falar. Que o Fru na Barreira é, difícil, foi né, grande, é mais fácil de jogar, né? Foi grande. Eu não tinha ideia, nunca tinha feito nada. Porque no torneio, lá no, no Circuito Banco do Brasil, tem a cabine, muitos atletas às vezes vão lá comentar os jogos. Eu nunca tinha feito nada parecido. O Emanuel estava comentando também e eu mandei uma mensagem para ele eu falei assim mano ele tem treinamento tem alguma coisa assim ele falou assim ah para a olimpíada do rio eu pedi mas agora não falaram nada eu falei eu nunca fiz isso primeiro eu tremia tanto que eu não sabia ligar o microfone como é que era e foi com o Bruno, o Bruno foi um amor, foi é sensacional, me ajudou muito. Não, se você tiver mas... a noção da. Você não pode. Eu sempre falo assim, a gente fazia. A gente, tá, a gente sabe quantas pessoas estão assistindo. Se você pegar a noção, tem milhões de pessoas te assistindo. Eu, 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 eu falo muito, o rádio não tem imagem, mas com imagem é pior ainda. É, né? Quer dizer, para a gente que está começando, pelo amor de Deus, se você está me ouvindo, tem quantos milhões? Tem 10 milhões de pessoas me ouvindo, tem 20 milhões. Aí cola as placas mesmo, entendeu? Tá Mas você não foi sabia. muito bem. Tá eu eu, eu né? falava: que ordens que eu vou falar? <laughs> Como que eu vou falar? E eu li tensa no início, bem quietinha. E ele falava: não, pode comentar, fique à vontade. E eu ficava assim, tem hora, quando foram jogo, os jogos dos times do Brasil, foi mais difícil. Uhum. Porque eu tava torcendo. Então eu tava <laughs> Ai, assistindo o jogo. Essa, eu tava assistindo, mano. aí tem hora que eu falava assim, meu Deus, vai. Vai, <laughs> vai. E, e aquela coisa. Então, eu perdi, às vezes, porque eu tava ali na tensão assistindo o jogo. Exatamente. Os outros jogos, para mim, foram mais tranquilos. Porque aí eu não tava torcendo, é, aí, não tava... Aí, aí já entra mais a parte profissional da narrativa, né? É. É. Agora, quando você... É a mesma coisa que você... é Flamenguista, você vai narrar o time... Putz, você tem que tomar muito cuidado. Narrar um jogo do Flamengo ou do Corinthians, enfim. Mas você tem que tomar cuidado de você colocar emoção, né? Qualquer coisa, mas tem... Eu vou, eu vou falar. Uhum. Não é fácil você não colocar emoção às vezes. Tem, eu já fiz várias reportagens ao vivo que não tem como você, você viu agora há pouco que eu descobri que é torcedor do Fluminense, o José Carlos de Araújo, o garotinho lá do Rio de Janeiro, da Rádio Tupifa, da Rádio Globo. Eu pensava que ele era flamenguista, cara. De tanta eu sou, eu emoção sou flamenguista, que ele coloca né? na narração do não, jogo. Não, ele tem 50 anos de rádio, cara. Tem, eu acho que deve ter 70, 80 anos. A voz do cara é de garoto ainda. E aí, quando o Fluminense foi campeão da Libertadores, que a gente foi descobrir que ele era torcedor do Fluminense. Quer dizer, o cara transmite o futebol carioca o brasileiro há 400 anos, e a transmissão dele não dava para refletir nisso, assim, transmitia o jogo do Flamengo como se fosse ele o torcedor do Flamengo, do Botafogo da mesma forma, do Vasco da mesma forma, e agora que eu vou descobrir que o cara era fluminense, é, uma, é espetáculo é, de profissional. Isso é agora, verdade. a Talita pegou a época agora de comentarista do esporte, que o comentarista fala bastante, é bem liberado mesmo, a gente percebe na televisão hoje que o narrador fica conversando ali com o comentarista o tempo todo, porque, o que é a TV? A TV você tá vendo, então tem muitas coisas pra você falar. No rádio tem que falar que o cara pegou com a perna esquerda, que ele ele olhou pro lado direito. E na TV não precisa, porque o pessoal precisa. tá vendo, é, né? Tá vendo ali, é. tá. Na TV, ele. Eu acho bem mais fácil, porque às vezes. O Renato gosta muito de futebol. Então ele escuta muito na rádio. Às vezes a gente não tá em casa. Então ele quer no carro, ele vai desesperar. O Renato é seu esposo. Meu esposo. É a pessoa que tá, o esposo dela é o Renato. Ele torce <laughs> para que time? Pode falar? Botafogo. É Botafogo. Bota é Bota <laughs> é, Mas você joga também pelo Botafogo? Jogo pelo Deixa Bota Botafogo. Deixa eu contar uma coisa para você. Ele é treinador no Botafogo? Ele tem, a... Não, ele, ele é um. Meu treinador. treinador. É, meu treinador e a gente, o nosso time é Sesc e Botafogo. Ah, e oh, ele é Botaf... Botafoguense. Eu sou flamenguista, mas quando não dava mais pro Flamengo, eu tava torcendo pro Botafogo, cara. Ah, Sério. É, eu, eu, não. Queria, eu queria. Eu não sou só corintiano, Eu só torço. Não, eu sou, eu sou, não, não, eu sou flamenguista, eu sou flamenguista. Mas entre Palmeiras Exigio. e Botafogo, eu queria tenho... o Botafogo. Ó, oh, eu, eu, quando tem time do Brasil jogando com contra qualquer um, Se... eu torço. Pelo eu torço. time do Brasil. Eu torço pelo time do Brasil. Torci pelo Fluminense. mas Você não é botafoguense. Cê é de coração porque esse trabalho, mas o time que você torce. Eu sou o Botafogo. É. Meu trabalho, meu marido. É Botafoguense, lá em casa ele já convenceu o Renatinho. Botafoguense, é, eu nunca tive escolha. Você não... Mas você não. Eu não posso ser outro ah, time. Ah, a, Thalita, a Thalita não sabe, é onde, a Thalita, vai, ela ela sabe né? onde vai parar esse vídeo. Você eu dizer, não posso dizer, ser né? outro você time, entendeu? Ela não é. sabe é. onde vai, par... vai aparecer essas declarações dela. Você tá louco. É. Você não sabe o ah, que é o Rio Um, é, um Botafoguense é. inflamado, um flamenguista, Você não sabe o que é isso. Você falou que não é Botafoguense. Como assim? Eu não tô entendendo. Você é Botafoguense. Agora é pouco o gravei o um vídeo com ela pro colega lá de Corumbá. Lá em Corumbá o futebol carioca predomina. Lá Botafoguinha você tem de muito. Ah, mas bem. lá é o Rio de Janeiro. É um o Mato Grosso do Sul, é. né? É um filhotinho de Rio é. de Janeiro. <laughs> o corumbense. Então, eles vão ver você lá com a camisa do Botafogo, a metade da cidade vai vibrar, né? Já vai, <laughs> já, já, é. conquistei. Pô, é. já é, conquistei, já conquistei o um pedaço é. da cidade. Corumbaense É verdade. Talita, é. conta pra nós um pouquinho do início da Talita, da sua infância, como foi aqui na cidade aqui Aquidauana, O que que você mais gostava de fazer? Como começou? É, esses, a, sua, a sua paixão pelo vôlei aqui na nossa cidade de Aquidauana, se você já jogava em quadra, como que foi isso aí, Thalita? Ah, eu sempre fui muito moleca, né? Lá, sou da Santa Terezinha. Da Santa Terezinha? <laughs> se, se perguntasse lá pro pessoal, ah, aquela, aquela que vive aqui correndo, quebrando tudo, e vem para cá e joga pedra nos meninos. Ah, Sempre jogava? fui muito moleca, sempre. Sempre tinha reclamação lá em casa. Muito arteira. Minha, muito. Chegava em casa toda arranhada. Ah sempre foi muito o vôlei de influência, influência de família, meu tio técnico, meu melão. primo o melão, meu tio melão sempre foi técnico, mais das categorias masculinas e meu primo o Luizinho, né? nossa infância nós fomos muito ligados assim, nós temos dois anos de diferença, então tem uma diferença para minhas primas muito maior. São então, as irmãs dele, a, a Thaís, e a, Thaís e, a e a Luciene. E aí eu brincava com ele. Porque eu falo para as meninas que elas eram muito metidas quando eram ah, mais é? novas, não gostavam de brincar com as coisas que eu brincava. Elas eu já eu Você era queria dar moleca, bola e ela queria com a boneca. É, elas eram muito organizadas, eu era muito bagunceira, então eu ficava muito com o Luizinho. Minha mãe é a madrinha do Luizinho. Os pais do Luizinho são os meus padrinhos. Então a gente sempre foi muito próximo. E ele começou a jogar vôlei. E eu, naquela coisa, né? Meu tio. Ah, você é alta, você é mais alta que isso meninas que é a e é Luciene vai jogar vôlei mas eu fui porque eu queria ser como o Luizinho eu queria ah, ser igual então a você ele. se inspirou no Luizinho eu queria ser igual aí, a Luizinho. ele ele a já jogava já bem jogou sempre jogou super bem e eu queria ser igual a ele ele foi para Campo Grande jogar Ah, ele, ele teve uma, uma carreira carreira assim ele, assim, ele, ele foi ele foi para Campo Grande ele jogar. jogou pelo CDB quando ele jogou, na Massi. Na Massi. jogou na Masse na é, jogou na Massa ele foi embora tempo. mais cedo é. né e aí eu queria ser como ele até tentei no início o Guto, fui treinar com, com o Guto, meu querido amigo Guto. Eu acho que eu não passei nem 10 dias, vi que não tinha jeito. A bola caía na minha cabeça, ninguém queria jogar comigo. Ah, você foi excluída, e eu então, eu fui meio nesse, que excluída, nesse... é. Fui excluída Ixi. e me... Eu falei, Ih, vou ficar brincando lá na rua. Eu falei, mãe, não quero isso não. Ninguém brinca comigo, ninguém joga comigo, ninguém me chama pro time. E hoje eu encontro o Guto, a gente ri tanto. Ele falava assim, você era ruim mesmo. Sério? <laughs> então foi persistência, olha aí. Filha, Foi. ó, dá, dá para você se tornar uma boa jogadora de vôlei, viu? Não é? A Thalita né? passou por isso aí. Ah. Eu fui e um ano depois o meu tio Cocolo, ele teve uma loja de esportes e eu ganhei uma bola de basquete uma bola de vôlei. Eu comprei a chuteira lá, viu? Ah, ficava no conheceu, centro ali? Né? Conheceu, né? Aqui, aqui ficava na ali mesmo, na Cisibeira. Aí eu ganhei uma rede de vôlei, ganhei uma bola de vôlei uma bola de basquete. Vi que o basquete não tinha jeito mesmo. Era pior do que o vôlei. Já time, não era é. bom. Ah, se o basquete era pior que o vôlei, <laughs> mas era é. Aí, nisso, um ano se passou, eu fiquei jogando, né? Joga na parede, minha mãe briga, suja a parede, faz barulho, todo mundo brigando comigo, e eu insistente. Voltei um ano depois a treinar lá com o Guto, já com mais noção de jogo... Já sabia, né? Toque manchete, sacar. Já, já tinha uma noção. Uns quantos aninhos mais ou menos você tinha nessa época? Eu, eu fui com 12, um 12 a primeira vez. Uhum. E voltei com 13. Com 13. Com então, 13 foi... anos. Foi uma melhora bem rápida, assim. Foi já, de é. um, um ano, quando a gente, né? Eu olho assim, a minha carreira, se eu for contando pra você, vão ser coisas que são assim, muito rápidas. Né? Da evolução. Da, da evolução. A evolução muito rápida. Com 13. E eu lembro que faltou também uma no time, torceu o pé, eu lembro que teve alguma coisa eu entrei. Uhum. Entrei no time, que aí a gente foi jogar um. Era gemico, Geres, Gemes, né? tinha GEMES. Uns jogos regionais. Primeiro começava sim. aqui com o da Primavera, né? gente aí é, ia pra primavera, primavera já tava, vera, tava bom. Micro-região. Micro é, tinha o da Micro-região. Aí o primeiro torneio que eu joguei foi em Bela Vista. Pô, já tava tá viajando, hein? Já tava, já, <laughs> oh. Bela Vista. Aham lembro que a gente jogou contra o time de Bela Vista, mas voou tudo dentro da quadra. Meu Deus. Era copo, era tudo. Na <laughs> ah, jogado tudo. Jogaram tudo. Eu nervosíssima, né? Primeira vez que estava viajando. E esses dias eu vi umas fotos lá em casa. Minha mãe dessa tem tudo época. guardado dessa época. Fui depois a gente jogou aqui em Aquidauana, um Gedes para se classificar para jogar uns um, um jogos estaduais, né? Do Mato Grosso do Sul. Mas em isso 90, vamos lá. 95. 95 já? 95. Eu fui a primeira vez em 94, 95. Eu voltei, comecei a jogar. 96 e 97. Não, 96. Eu fiquei indo para Campo Grande muitas vezes. Jogar nos times lá em Campo Grande. Mirim, Infanto. Eu ia jogar com o Hudson. Né, que irmão do Sim, O do irmão docinho, do Sim, do Gasso. Que são treinadores também. É. De... De, aí de... Eu, eu fui jogar com o Hudson lá. Eu pegava o ônibus meio dia junto com a Renata. Junto com a Renata. Com a Renata, filha da tia aqui da Mazé, da uhum. nossa. Ela ia comigo meio dia, a gente saía da escola correndo e ia para Campo Grande jogar os campeonatos, mirim, infanto, e juvenil. Que legal. Então a gente passou um ano. Aí em 97 eu me mudei para Campo Grande, ganhei uma bolsa. Para jogar de, na pra jogar massa. pelo coque padrão. Pelo coque. do coque. Lá na Mato Grosso, lá em lá, cima. Lá em cima. E aí, em 98, eu joguei pela massa. Hein? Legal. Então, foi uma, uma carreira bem, bem bacana e bem. evoluiu rápido, né? Porque, na verdade, é. essa. Ó, Thalita, você não, não, não dá pro vôlei. Por... Não foi um, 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 um estímulo, né? Na verdade, te desestimulou, é, o, mas você falou, não, eu vou. Que, eu... na verdade, eu não me sentia né, bem, porque eu não estava acertando. Eu falava, gente, aqui não é minha tribo, não é minha. Não é, é minha vibe, não. Depois eu voltei, não era nada assim do grupo. Era eu mesmo que não sabia jogar Sim, e falei, não era, acho, que não não, é... acho que não é muito o, o meu lugar aqui, não, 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 eu não me encontrava mas aí com um ano praticamente um ano então, de treinamento quem, de persistência né Thalita? quem viu a primeira vez que eu fui e um ano depois era já eu já tinha mais noção outra Thalita, abrindo um parênteses agora há pouco tempo atrás você veio na inauguração ali da, das quadras do ali do polo esportivo daquele complexo esportivo e você jogou junto com uma, uma jovem atleta lá que mano, eu mano. fiquei muito encantado com com a, a qualidade já do do, do, do do vôlei dela jogando assim, porque até jogar do seu lado já dá uma, já dá uma tremida, né? Vai Fala, ficar, puta, pegou... Não, mas é fácil uma... jogar do lado da Thalita. Não, mas a Ó, pessoa tem que acertar, porque senão... Né, Thalita? Ela, ela, ela jogou um bolão ali, cara, ela, eu, eu também, eu não conhecia. É. Então, por não Somente já, já tinha escutado, já falavam. Tem uma menina nova, ela é bem nova, uhum. ela tem 15, 16 é. anos, a não, foi Ana uma Beatriz? resposta, a Ana Beatriz, foi uma resposta que deu para a menina. E o Guto menina. falou, não, você vai jogar, vai vir a Ana Beatriz, o ela Ruto é de boa. Novo. É, o, de o Guto, de Guto na... O Guto tá ah, de... sempre. Aí depois tá ele, de... primeiro, ele <laughs> de... primeiro ele desincentivou <laughs> e depois ele falou, não, mas agora tá ali, tá bom. agora Guto foi embora, novo, agora não pego mais ela. O Guto sempre, sempre mas, fazendo parte da minha você, história. você começou a aparecer assim, foi assim também, parece-me, lá em Alagoas? Foi. Quando você precisava de alguém? Eu Ah, apesar pega aquela menina lá. Quando eu fui jogar na praia, uhum. porque eu fui para Maceió em 98. Jogar... Ah, então daqui, você já foi pra 90... Campo Grande e depois já, já fui pra Maceió jogar na quadra. Lá ele sempre levava meninas para completar o time. Mas te conheceram como? Foi pelos Jebs, Eu joguei Jebs, jogos, brasileiros. jogos brasileiros. Estudantis. Jogos brasileiros, jogos brasileiros. não eram estudantis, não, não? eram jogos brasileiros uhum. mesmo lá em Fortaleza. Tava jogando por Mato Grosso do Sul. Uhum. E em 98 era infanto Campeonato. Aí o Toroca hum, me viu hum. jogando, me fez um convite. Primeiro ele perguntou se eu queria ir. Eu rapidamente respondi que sim. sim é claro. Aquela minha ânsia, é. né? De eu quero ir, pra onde? Não sei, eu quero ir. Eu sempre tive isso comigo. E aí, depois que eu parei pra pensar, eu falei, não, peraí. Onde Mas eu, eu vou, acho que cara? você precisa falar com meu tio não é. Nem com a minha mãe Porque questão de vôlei, quem entendia era meu tio Exatamente. E meu tio era técnico da seleção Infanto masculina Do Mato Grosso do Sul E tava em Natal O Toroca foi, pegou um avião, foi para Natal Conversou com meu tio Meu tio passou uma semana lá comigo em Maceió ah, Tudo bem, tranquilo Viu que tava tudo bem E lá eu fiquei Fiquei lá até 2001 e Mas o vôlei você foi de praia, pra ficou lá então. O vôlei de praia foi mais ou <laughs> menos assim. Eu Mas esse lá até então nós estamos falando nessa carreira tudo vôlei de quadra. volei de quadra. O vôlei de praia só entrou na minha vida quando eu fui para Maceió. Ah, lá que você começou lá a ir que pra praia eu... jogar. Eu foi mais ou menos o Toroca tinha muito na cabeça dele que treinar na praia ajudava. Areia ele sempre... ele sempre quis ter times né de meninas de lá jogando o circuito brasileiro também a chelda passou por lá Adriana BA passou por lá e, e tantos outros nomes assim Magda Tati né, meninas das antigas e ele chegou para mim eu peguei uma seleção brasileira infanto uhum, e voltei de férias é, a gente ficava lá em Ribeirão Preto treinando isso em 99 e voltei toda feliz imagina, minha carreira começou em 95, em 99 eu estava numa seleção brasileira infanto, então eu estava radiante, a vida, eu falei, meu Deus, é isso que eu vou ser, eu vou ser jogador de vôlei, e voltei e fui jantar com ele um dia, queria contar tudo o que estava acontecendo, os treinos, no mesmo, da minha idade era a Jack, né? que pegou a seleção adulta, era a Jaque, a Fabiola, não era essa geração, a seleção infanto que eu peguei, e ele foi assim, bem sincero, e falou: Olha, minha filha, você é boa jogadora. Você é muito boa jogadora. Mas, igual você, tem uma fila que dá volta nesse quarteirão. Eita. Eu falei, mas eu falei. Outro eu falei nossa, eu falei assim. Tá bem, eu falei assim, nossa, toroca. Eu tô tão feliz te contando. Ele falou assim: vai jogar vôlei de praia que não tem jogador igual a você pra jogar vôlei de praia. Eu falei, mas eu não sei jogar na praia, eu já tentei, já fui treinar algumas vezes. E acontecia a mesma coisa, a bola caía atrás da minha cabeça, porque ventava muito lá. É, e até tá eu entender ligado. o jogo do vento, até eu entender o que na na tinha praia, que fazer, a noite, nunca eu tá não conseguia. Vento, eu né? já tinha tentado algumas vezes treinar, tinha odiado. Falei para ele: eu não gosto, eu não sei jogar, é muito difícil aquele negócio. A bola, a bola cai atrás da minha cabeça. Eu, eu era jogadora de meio, central. Ele falou: você tá escutando o que eu tô te falando? Eu falei: sim, eu escutei. Um banho de água fria, <laughs> mas eu escutei. Sonho, né? Ele falou, vai jogar vôlei de praia. Aí eu fiquei com aquilo na cabeça. Eu falei assim: será que ele tá certo? Aí comecei, né, aqu aquela coisa. Ele entende. aquele sentido, né? Aquele... Eu falei: pô, ele entende, ele tá no esporte há muito tempo, já viu muita gente. Eu falei: mas não é possível ele achar que eu vou jogar sendo que as poucas vezes que eu tinha ido treinar tinha sido uma catástrofe. Não foi assim aquela coisa de eu fui treinar, dominei a bola e fiz tudo muito bem. Todo mundo falou, nossa, essa é a jogadora. Essa é a que que jogadora. <laughs> não, pelo contrário, foi. Mas eu fiquei com aquilo. E ele falou, não treina, fica treinando, vai para os torneios. E assim eu comecei. E fui entendendo o vento, fui treinando. Aquela minha coisa da competitividade também. Falei, bom, eu vou conseguir. Eu vou, eu vou, eu vou. E. Eu comecei a participar dos torneios, o vento já não me atrapalhava tanto. Comecei, os treinos foram melhorando, eu fui melhorando. E aí o vôlei de praia eu já já estava aceitando. Já, a é, já comecei a aceitar mais o vôlei de praia e fui para alguns torneios no, no ano de 99 fui para torneio ali perto. 2000 fui para os torneios no Nordeste. E assim que eu comecei a jogar o vôlei de praia. E sempre federada por Alagoas. Por Alagoas. Era uma, uhum. uma coisa que a gente nunca entendia, né, Thalita? É, é, assim, para nós, assim, é é, é difícil é entender, é falar, pô, tava... que dá uma anense. É porque ela estava em Alagoas, no início foi isso. Como é, era? porque quando você polêmica, vai se né? federar, né, Quem te... eu fui federada pela... Você pode trocar de federação uma vez, e depois você pode voltar para a sua federação de origem que no meu caso é Mato Grosso do Sul uhum. que existe também essa questão muita gente pergunta por que você não volta para a sua federação de origem? até hoje você nunca, nunca na verdade você nunca foi federado aqui fui ah, foi fui federado porque eu comecei a jogar os torneios ah, brasileiros tá, por Mato Grosso do Sul aí que você foi para lá e aí que eu fui para lá troquei para federação que é o que você pode fazer trocar uma mas federação. mas você pode voltar posso voltar só para sua de origem para minha mas de você origem nunca voltou. não já me perguntaram é, existe existe assim comigo tem uma coisa de gratidão muito forte assim a pessoa que talvez eu agradeça né conquistar tudo que eu conquistei estar e que acreditou é porque a fa minha família me deu sempre o apoio minha família foi a base meu tio foi meu grande incentivador né, meu tio melão foi o grande incentivador para eu ir para o vôlei mas o Toroca foi realmente a grande pessoa na minha vida que me ajudou, me deu tudo que era necessário para eu conseguir voar sozinha. Entendi. Porque eu, antes, né? Hoje... Então ele, ele depois, na verdade, ele é o, um, um dos responsáveis. Fora a família, que isso aí sim. faz parte. Mas assim, de pessoas fora da família, ele foi o responsável. Ele é o, por... grande, responsável, o grande responsável, sim. Ele, e aí ele... você tem uma gratidão e você continua e por lá. Eu continuo e eu vou continuar até, até quando eu estiver jogando. Eu vou sempre jogar por é acho que é uma forma que eu tenho de, não é nem de pagar, mas é de retribuir tudo o que ele fez, né? tanto que ele me ajudou, porque não foi só é, no início para eu ir para os torneios, eu tive maus momentos no Rio, eu tive né, problemas, dificuldades, e quem me ajudou foi ele, quem sempre me estendeu a mão, então assim, nos momentos que eu mais precisei, foi ele que estava ali do meu lado. O nome do cara é Toroca. É Toro. que foi o, o presidente é o né da, da, Confederação da, da Confederação Brasileira. Da Confederação. Ele ele foi a, realmente a pessoa que me estendeu a mão em todos os momentos que eu precisei. É interessante, na hora que ele bateu o olho em você, falou, você é pra praia mesmo, né? É. E é isso mesmo, você pega a garotada em escolinha de futebol, você vê a guria. aquele guri é bom pra dedéu, a gente vê assim, mas igual aquele menino ali, tem milhares, é. né? tem, tem milhares. Tem uma fila que dá é. volta no quarteirão. É, é, é. é. é fila igual mas no vôlei olha. também, no vôlei de, de quadra, né? Hum. Que é muito... E aí eu vou te falar, se, imagina se ele não tivesse me falado isso, sabe com quem eu disputaria pra tentar? Né? E pra... Valesca, Valesquinha... Aí você vê, foi Fabizona, Thandá, oh, oh, Thaisa. Olha o tamanho. É toda a sua geração. É. As das meninas, a, a Fabi e a Thaisa, são mais novas. A Valesca mais velha. A Valesquinha. Mas foram, né? Elas que estavam aqui, depois entraram só que, dona Mas Thalita, tu... tem umas meninas dessas que começaram junto com você e já pararam faz muito tempo. É. é. Já tá vindo outra safra aí e a senhorita tá lá dando estapa é, um na bola. E, aí, e tô... é uma. É um, você tá <laughs> perdurando nessa, nessa, nessa cabeceira aí. Faz hora, né, Thalita? É. Faz hora que você tá aí. Mas já que a gente tá falando disso aí, e as pessoas às vezes, vamos colocar, saiu daqui, federada, foi pra lá, continuou. Hoje você mora no Rio. Mas é federada por, por Alagoas. Alagoas. Uhum. Toda vez que você vai jogar, então, você representa Alagoas. Representa Alagoas, no circuito, no circuito brasileiro. Brasileiro, é. Banco do Brasil. É. é interessante que a gente questionou isso uma época, uns anos atrás, quando começou a, a tarita, explodiu. Aí foi, mas ela não é, é do Mato Grosso? É, mas é, é federada. Ficou, muito... ficou aquela conversa. Sempre mas, sempre... mas eu sempre. Agora você fala assim, por que, que seria federado por Mato Grosso? Por exemplo, aqui, se ela mora no Rio de Janeiro, o treinamento dela aconteceu é. tudo lá. Não tinha a lógica também de você. Ser federada por Mato Grosso do Sul e tem toda a sua vida fora do estado, com patrocinadores fora do estado, com a equipe técnica, aqueles que se auxiliaram lá fora do estado. Então a gente queria, porque é bairrista. Mas mesmo. eu gosto, eu gosto e sempre falo pro pessoal, eu gosto que fale. Eu sou federada por Alagoas, mas eu sou aqui da Uanense. É, Exatamente. Você... Eu, sempre, eu sempre coloco e falo assim: olha, eu gostaria que você colocasse, eu é, sou de aqui da UANA. É, mas as pessoas, Thalita, elas não entendem, pô, mas ela é daqui, ela fala de aqui Aquidauana. Por que, que ela não é federada pelo Mato Grosso do Sul? Entendeu? Não mas agora você explicando essa, essa gratidão que essa é uma palavra muito forte, né? Gratidão. É... Lógico, você tem aí várias pessoas, mas aquele que te falou bem assim, ó, não, é esse o caminho. Porque ele podia me falar, ah, você quer é, é quadra? Não, beleza, Thalita. Tu tá, tem essa fila e continua. Ele não, ele falou, Thalita, tem a fila. É. Vai, pro, vai É que pra não foi nem só né, essa parte dele de instrução uhum. de me falar, de colocar. Foi de estender a mão muitas vezes. Entendi. Não foi, é, ele não só falou, ele falou e me deu condições de. De poder participar dos torneios, e é, lá as E lá longe da família, né, Thalita? Aqui em é. Campo Grande você tinha toda a sua rede a seu redor, né? Qualquer coisa, mãe aqui, pai, é, primos, enfim, agora lá não, lá era você e você, né? Lá ah, não tinha. era. E hoje, eu olhando, assim, eu fui pra lá com 16 anos. Então, você deixou uma menina, uma adolescente. É, sair, 16, de, 16 anos. Sair de cara. casa, cara, ir pra um. É, para o Nordeste, eu ia para o Rio de Janeiro com 16 anos. É muita confiança. É, é. que te, tinha que dar, dar certo. Né? Porque, e aí, a própria adolescente, a, casa, a adolescente, tá ali também, tem a cabeça. né Eu vou ali para treinar. E pelo que você conseguiu é, erguer tantos troféus, eu acho que você nem precisa fazer mais academia para perna. Tanto você subiu em pódio, <laughs> filho. Né? É exercício fiz só subindo em pódio. Então, é, o reflexo foi isso, da, da sua sabedoria ter um comportamento não de adolescente, numa época que você era adolescente. Eu acredito que foi assim. Foi, porque era muita responsabilidade, Exatamente. né, morávamos em três, eu com 16, duas de 17, então assim, era responsabilidade nossa, responsabilidade do clube, né, os tu nossos no pais, a gente morava num apartamento que era do, do CRB, CRB, que era o clube que a gente jogava lá, então era uma, era uma, era, era uma grande responsabilidade, né, a gente olhando Sim. hoje, a minha mãe na época ficou muito preocupada, não queria... Meu Deus, é muito longe. E não é como hoje, né? Que a gente isso, facilmente. É... Não, isso, eu não, não tinha... existia internet dessa não, forma, né? Para minha mãe conseguir falar comigo, ela precisava ligar no telefone da portaria do meu prédio. Pra é falar isso, contigo. era falar é. comigo. Aí o porteiro interfonava. Se eu não tivesse em casa, anotava o recado. Quando? Imagina hoje. Você e tentar se você falar quisesse com falar, como ela tinha telefone em casa, que era cobrar. Era você ligava a cobrar, cobrar num orelhão. Eu é. ligava no orelhão e ligava a cobrar é. para é falar com ela. Hoje sabe. em dia as crianças nem sabem o que é ligar para tá casa e cobrar, cara. A gente tá falando hum, isso do final da década de 90 e o início é. da década de 2000, cara. É, é. é Tá aí, cara. É. Eu Pode acho que a primeira entrevista que eu fiz com a Thalita foi em 2001 ou 2002. Que aí que eu descobri essa questão da o pessoal do Correio do Estado descobriu, tá? já está no... É 2001, 2002. Ó, tem uma garota talita tá Thalita, ali, está arrebentando lá na Lagoas, eu acho que foi campeão. Algum... Tem que fazer uma matéria dela. E Você vive justamente, ela só vem nessa época aqui. No né? é, final é. de ano. É o final de ano que era para fazer uma matéria com a Thalita. Então, é eu, que eu fui. Aí eles mandaram para mim até a pauta, a sua história, como você chegou lá em Alagoas eh, e como que foi para a pra pra praia. E de lá pra cá a gente vem acompanhando. Então, isso, a gente tá falando aí de, você falou, 98, 2000, quer dizer, o meu filho que está na faculdade hoje não era nascido, porra. É, e a vê? Thalita continua jogando. Até hoje jogando. Ele é, continua jogando, só, apenas isso, só. Só isso. Eu quero aproveitar aqui, mandar um abraço pro César Martins ele fala assim: parabéns, Thalita. Estamos juntos. Bota fogo na veia. Ah, a galera já começa gostei, a aparecer. Gostei. A e Jones diz assim: é minha esposa, Talita sempre uma inspiração para nossos adolescentes. Obrigado, Lise. Ana Lúcia afirma, parabéns. O Eduardo já diz assim, ó. Se ela fosse federada pela federação do MS, ela não ia chegar a lugar nenhum. Você ah, já, é, é, já cornetou. já cornetou. É, mas eu acho que com o talento da, da Talita em qualquer federação, ela ia chegar no lugar que ela quisesse, né, Thalita? Acho que a, a determinação, com certeza, ia me colocar mais. Não, não, não acredito que eu não chegaria pela, pela Federação do Mato Grosso do Sul. Né? Não, nem posso dizer ah, não foi, foi falta de incentivo ou qualquer coisa assim. Foi realmente porque eu fui muito nova para lá. lá e tive um apoio. E depois que eu já né, podia, como dizem, andar com as minhas próprias pernas, eu decidi, eu tomei essa decisão que continuaria jogando por Alagoas. Legal, legal. Ô, tá Thalita... E você já participou de Olimpíadas? Já participou? Qual que foi o, o jogo mais difícil assim para você? Falou, cara, esse jogo nada nada ajudou, temperatura? Que que, que marcou assim para você na, né, nesses, nessas quadras de areia pelo mundo afora? Que você joga em lugar que a temperatura tá baixíssima ou o sol tá muito ardente? Qual que é pior de tudo isso? Ah, para mim é o, é o frio. O frio. O frio. O frio é. O frio é porque eu o falo. sol, né? Eu sou da terrinha. É, Só que dá uma anense. Dá uma reclamar de é, é 40 <laughs> graus pra mim Mas é lá tranquilo. Na areia você joga de meia, né? Não dá pra jogar com o pé. Só em lugares se eles não molharem a areia. Ah, tá. Senão. Hum. Coisa. Eu jogo, às vezes, quando é muito frio. O Rio não é mais o fresco? O Rio de Janeiro não é mais fresco que aqui? Muito mais então, fresco. É muito, muito mais. Muito, é incrível. Ah, não né? tem lugar mais quente que aqui da ONU. Nem Corumbá, nem Cuiabá não existe. Não existe <laughs> um eu lugar... Eu vou jogar em Cuiabá, eu falo, me sinto em casa. É. Estou aqui no, é verdade, no é. calor aqui da ONU. O calor, então, facilita, eu, facilitou você pra bastante. Para mim, muito, muito. vou jogar as etapas do Nordeste, vou jogar em algum lugar muito quente... Eu já, meu sorriso já vai é, de ponta a ponta porque é o inverso que... agora no quando Canadá, é frio no Canadá já pegou frio lá não já peguei frio no Canadá o pior frio que eu já peguei foi na Noruega e na Rússia, Noruega e Rússia. na Rússia já teve um, um torneio que passou a semana sendo 4 graus naquela semana eu me perguntei todos os dias meu pai por que que eu faço isso que que eu tô fazendo aqui que eu aqui, tô fazendo cara? aqui minha mãe disse para que que você faz essas coisas porque era dia santo feriado e minha mãe falava ai ah, é feriado mãe, eu vou jogar mas não pode jogar em dia santo e não sei o que eu falei mãe não tem isso aí nessas horas eu falava nossa por que, que eu tô aqui foi 4 graus 3 graus para eu tirar o casaco tirar não sei o que eu vou começar a aquecer Miseric. Aí acabou o nosso jogo, fui almoçar. Daqui a pouco eu vi chegando todo mundo correndo. Tava nevando. Simplesmente veio uma tempestade. O negócio daqui a pouco começou a cair neve. Eu falei, gente, não, vamos cancelar o torneio. É melhor. Eu falei assim, vamos. Pra como. que fazer, né? Eu tava jogando com a Larissa, né? Jogando é, com a Larissa. Aí na a... final eu coloquei a meinha. Deu o primeiro set, eu falei, Laís, eu tô escorregando demais com essa meia, toda vez que eu tento abrir no récord, então sacar e correr rápido, a meia tá escorregando. Eu acho que eu vou tirar. O tempo tá dando uma melhorada. <laughs> Tirei no segundo set, quando deu no meio, no nó do intervalo, que é, eu é, não contra, sentia contra, mais contra, o 21, Eu falei pra ela assim, eu tô com um problema. Uhum. Olha, a gente tem que ganhar esse jogo 2x0. Eu falei, meu pé congelou, meus dedos estão duros e eu nem consigo pisar. E a, e a hipotermia começa pelos, pela ponta dos dedos, né? Não, foi desesperador. É um desesperador. negócio assim, a, o frio é de, o frio judia. Eu o acho. Frio, não aguenta o frio... outro set, não tem que fechar não. nesse segundo set aqui. É. Eu falei pra ela, olha, <laughs> o negócio é o seguinte, você começa a correr, <laughs> você começa a correr que senão o negócio vai ficar ruim. porque Eu já não tô dando conta, já tô já no limite Frio, porque eu fico tremendo o jogo inteiro, eu não consigo aquecer. A gente até joga ah, você... de roupa. E não concentra, né, Thalita? A gente até joga de roupa, só que eu sinto muito frio muito frio. Eu fico assim, bate queixo, eu fico assim, ó, batendo queixo, e é isso, eu não consigo me concentrar, porque eu não consigo parar de pensar que eu tô morrendo de frio. Parece que tá com uma leite, né? Fica frio, assim... frio é complicado. Agora, é, nessas andanças, encontra muito aqui da UANA, esse torcedor? Eu, eu falo isso porque uma vez, uma, não lembro qual foi o amiga, você ia jogar uma etapa, não sei onde, e ela falou, ah, eu queria conhecer a Thalita. Eu falei, chega, chega e grita, fala, eu sou de aqui da UANA. Se ela, é hora ela, que ela é, ouvir aqui da UANA, <laughs> duvido que ela não, não vai olhar para você. E você deu um presente, esses... esses Buchinhas, isso. Não sei o nome, que é que top. É, é top, né? Eu ia falar sutiãzinha que vocês usam, aquele negocinho pequenininho que você, você deu de presente pra ela. Que ela pegou e mandou uma foto na época. Eu não lembro onde foi, mas ela gritou lá: Eu sou cara, de aqui da eu Ana, encontro, sou de aqui da ONU. Encontro. Tem uma história muito engraçada. Não comigo, com o Renato. Não é um aqui da Uanense, mas é um que morou aqui. Acho que ele era militar. O Renato pegou um voo lá na Rússia. Aí sentou do lado de um cara, o cara era brasileiro. Aí começaram a conversar, conversa vai, conversa vem, não sei o quê. Ele falou assim: ah, não, minha mulher é de uma cidade do interior. Ele falou: é, da onde é? Você não vai conhecer, não. Ele falou: não, mas de onde é que é? Aqui da... Ah, conheço aqui da Ana eu servi lá, eu morei lá muito tempo. Aí eu, eu falei assim: Renato, aqui da Oana vai dominar o mundo, você é que não entendeu ainda. Não, é verdade, cara. Não, só por essas pessoas que estão tá vindo aqui, eu tô vendo que tem aqui da UANA espalhado no mundo inteiro tem. mesmo, cara. Cara, é incrível, né? Você fala nunca... A gente sempre fala assim, ó, a gente não, não tem onde se esconder daqui da gente. Mas não. eu já, já encontrei. Já aconteceu, em, por exemplo, eu tava numa etapa em Maceió, eu já nem morava mais lá, né? Aí eu tô olhando, eu falei, eu conheço. Quando eu vejo, foi entrando, assim, um monte. Quando eu olho... Santina, tia Santina. Eu falei, meu Deus! Os lá, do você, Falcão estão tudo aqui! Eu não sabia que eles estavam lá. Sabia que eles Legal, ah, aí eu sei escola. que perguntaram acho que aí falaram com o Guto alguma coisa e falou: não vai ter o um torneio. Aí foram lá aí fazer uma foram surpresa lá assistir. Eu tô aquecendo aí, gritaram, né? Gritaram. É, aí é. Eu fui, olhei, tá ali, tá. eu falei assim: ah, porque eu tenho um amigo lá em Maceió que toda vez que ele assistir, ele gritava que da Ana É, né? ele, ele falava assim: <laughs> ó pessoal, Aquidawana. então todo mundo, todo mundo, ó, já uma, um, um spoiler aí, todo mundo que for assistir <laughs> o jogo. Que a Thalita estiver jogando. Vocês não gritam, Thalita. Thalita, ela vai escutar de todo mundo. Grita Ana. A hora que gritar Ana vai falar, esse me conhece, é, de verdade. Vai... Eu vou olhar, é, eu vou, olhar, é, com é, eu vou com é, olhar, com certeza eu vou com olhar. Com certeza vai olhar. Aí você vai ter privilégio de autocar. vai dar a bola é, de é, jogo você, vai dar Aí outro, eu já outro, outro, vou, não. Aí já vai boné, ser um tratamento. diferente. diferente. aí já é falou tratamento VIP. Ana falou aqui da Ana o tratamento é tratamento diferente. Tratamento VIP, é total. VIP, é outro padrão. Você vê que legal a nossa cidade sendo uma palavra-chata. Grave, é. falou que da Ana para tudo, para tudo. E a Talita já disse que da Ana vai dominar o mundo, né, Talita? que da Ana, né? E esse meu amigo, aí eu falei, ué, será que é ele? Mas aí eu olhei, eu falei, eu fui vendo, foi chegando gente, chegando mais gente, é umas criancinhas assim, não é, uma criancinha, né? Uma idade. Aí eu olho, tinha Santina. Eu falei, Oi, tia ah, Thalita! eu conheço. É <laughs> Ô, que Thalita, meu... você falou nessa parte aí que você disse, poxa, desistir, mas você falou um desistir assim, não por causa do frio, por causa da data mas nessa nessa etapa da sua vida, nada foi fácil teve algum momento que você pensou em desistir de verdade, assim, falou cara, não é para mim isso aqui né? eu pensei, na verdade eu já tinha decidido é, não continuar no, no vôlei, mas não de desistir mas porque eu olhei é, em 2001 eu tinha jogado todos os qualifiers foi o primeiro ano que eu joguei todas as etapas do circuito brasileiro. Ah, tá. Isso já, já no, de praia, não vou é. de praia. É, e eu, eu falei assim, cara, eu já tô na faculdade, eu já tinha passado numa federal lá, aí, que meu pai me cobrava. Ele falava, você vai ficar atrás de bola ou você vai estudar? Como é que vai ser aí a história? E eu tinha feito um trato e falei para ele, olha, terminei o terceiro ano, não fiz vestibular porque foi o ano que eu comecei a treinar na praia. E aí, eu faltava muita aula. Eu falei para ele, pai, eu não vou passar no vestibular, já sei. Então, eu vou fazer um cursinho e vou passar numa faculdade federal. Passei na faculdade federal, ele ficou mais tranquilo, mas eu ainda jogando. 2001, né, eu estudando e jogando, e eu só tinha passado em um Qualify. Quando eu fui jogar com a Jaque, era a penúltima etapa do ano, mas a última etapa era um Grande Slam. Só jogavam os oito melhores times. Então, para mim, era a última etapa do ano. E aí eu tive a oportunidade de jogar com ela. Quer dizer, se eu não tivesse jogado com ela, eu teria continuado lá a faculdade e teria provavelmente desistido e parado, porque eu não estava vendo futuro. futuro. Eu falei, pô, não passo do Qualify. Eu vou ficar jogando, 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 passei em um. Eu tinha jogado já umas 10 etapas no ano. Então, você passar então, em um é junção muito pouco. essa com ela foi também importante. Foi, foi, foi é, assim... Era como todo aquele dizia para mim... Ela era a grande oportunidade da minha vida. Quando ele deu a oportunidade de eu jogar com ela, o né, que aconteceu? ela na, Naquela época ainda existia um wide car O é um convite que você tem para jogar uma etapa. E ela pediu o wide car de Alagoas, da etapa de Alagoas, para ele. Ela era muito amiga da prefeita, que jogou vôlei na época, Katia Borne, que jogava vôlei ainda no Master. Ligou para ela, a Jaque ligou para ela, para ela pedir a Toroca o eu Aí o falou: não, eu tenho a minha dupla. Aí a Jaque, mas a sua dupla não ganha, não passa do Qualify. Ele falou, mas é minha dupla? <laughs> Bateu o pé, mas. É, é dupla. minha dupla? O Edcara é meu, né? E aí ele falou para ela: ele falou assim: tudo bem, você quer? Então você joga com a menina mais nova que eu tenho. Se você quiser jogar com ela, tudo bem. Ela jogava com a Ida, a Jaque jogava com a Ida na época. E a Jaque falou: tá bom, eu jogo com ela. E aí ele me chamou para avisar. Ele me chamava de garotinha, né? Garotinha é o seguinte. Eu falei o que que foi? Ele falou você vai jogar com a Jaque essa etapa? Eu o quê? Com a Jaque? <laughs> não, Toroca. Eu tenho medo da Jaque. Ela vai dar uns gritos em mim. E que ele falou minha filha olha só, é a oportunidade da sua vida. Vai lá e joga com ela. Que ele era sempre muito muito direto, né? Muito. E eu joguei a etapa com ela. Eu me tremia. Mas eu me tremia tanto. Que que né, as pessoas às vezes perguntam: Ah, você fica nervosa em algumas horas? Eu falei, se você perguntar, eu me tremia da cabeça aos pés. Ah, como foi. você jogou? Eu não sei. Joguei. Joguei. Joguei isso, e aconteceu. deu certo, você porque já... ela me chamou pra ir pro Rio. Você ia jogar com a Jaque, né, cara? É. Pô, a, Jaque, Deus, a Jaque, já que campeão olímpico. Ela foi só campeão isso. em 96. Tinha sido, né, na. Só isso, viu, na Só Argentina, isso, 2001. mais nada, cara. E aí eu falei assim, nossa <laughs> senhora. Eu falei, meu Deus, eu vou jogar com a Jaque agora. Como é que vai ser? Como é que eu vou falar com ela? Como é que. Eu não... Como que eu vou, vou me importar? Se bater o jogo, não legal. Ela... Não, a gente. Ó, eram 32 times. Nós ficamos em sétimo. Ela xingou muito pra você durante o jogo? Ah, não! Não, não, não. A, Jaque, a Jaque era uma grande parceira. Ela era muito firme. No treino ela cobrava muito. Na hora que eu pisava na areia, ela já começava. Tá o jogo bom, já começou. Tá não, ela falava, o jogo já começou. E você, eu aprendi você, isso eu levo isso comigo. Tinha? Eu Quanto tinha, eu quando eu joguei com ela, a primeira vez, 20. 20, 20 anos. E ela já era 20. campeã olímpica já era campeão olímpico. Aí terminou o jogo e ela falou: "Valeu". Cara, Não. você joga de parceiro no né, campeão olímpico, Aí a pessoa falou "Valeu", tipo assim, <laughs> pô, "Valeu, valeu a pena jogar com você". Você tá louco, eu já ia, eu já eu já quero Não, beijo. mas foi o que deu, foi o que deu. Meu que que deu, já é outro. É, você tá louco. Foi é, o que ve... deu continuidade na carreira. Ela jogamos o torneio, acabou o torneio, ela me chamou para conversar. ela falou assim: "Você quer ir pro Rio jogar comigo?" Aí eu fui co correndo, né? Contar pro Toroca. Não tinha uhum. telefone. Eu, eu fui lá e falei assim, Toroca, ela me chamou. Ele falou, eu sei, ela conversou comigo. <risos> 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 Ô, Toroca, eu não consigo dar uma dentro com você. Primeiro veio falar pra Aí ela. ele falou, aí foi o que ele falou: Vá, é a oportunidade uhum. da sua vida. E se não der nada certo, você volta, e termina a sua faculdade, tudo tá aqui, tudo tá tranquilo. Legal, né? Deixou você bastante, bastante é. à vontade para isso, né? Poxa, aí você vai... Campeão Olímpico, convido você para ir. É, vamos jogar Cara, bola. E, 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 e isso... Aí vem a outra parte da minha carreira, que foi muito rápido. Eu não passava do Qualify. A primeira etapa que eu joguei, já morando no Rio com ela, a gente saiu do Qualify e fez uma semifinal. É, então, na verdade, às vezes, você vê, era, era uma peça ali que faltava, né, ali É aquilo que eu, que eu falo muito, Toroca, porque muito que eu aprendi, assim, muito do que eu vivi, eu gostava muito de conversar com ele. E ele falava, assim, muitas coisas que hoje eu olho e falo ainda bem que eu tive ele na minha vida. Ele falava assim, é, a oportunidade, você só vai saber que é uma oportunidade se você estiver preparado para ela. Porque, às vezes, ela passa, é que nem o um cavalo selado, uhum. né? O cavalo selado passa, você não pega, outro pega. E, muitas vezes, a gente reclama, né? A gente fala assim, pô, eu não tenho oportunidade, eu não tenho... Mas, muitas vezes, eu acho que a gente não está preparado para enxergar que é uma oportunidade. É que eu poderia já não estar tá mais treinando já ter porque eu já estava desanimando já estava fazendo faculdade não passava do qualify e ele deixou eu jogar com a Jaque porque a minha parceira da época ela não gostava de treinar muito ela faltava muito treino até ah, tá né? a também tá, né a questão da é. dedicação tudo e tá, aí se, dedica, se, né? se talvez eu fosse como ela né ou ou se ela fosse dedicada também pro meu aí eu até falo assim pro meu azar uhum. Eu não teria tido a oportunidade de jogar com a Jaque. É. E aí, meu caminho foi assim, né? De um... Se eu continuasse, talvez seria muito longo, uma estrada bem difícil. Tinha que ter é. uma perseverança muito maior. Muito maior, muito... Ou talvez nem acontecesse. Não porque, se eu chegar. saí de um qualify eu não passava, que é um classificatório. É, porque você já estava para já tava, e... desistir, né? Eu já estava, já, assim, eu já tinha decidido, na verdade. Eu tinha decidido. Que eu falei, vou continuar a faculdade vou terminar a faculdade o pai falando para escolher é, ou bola pra ou escolher, faculdade escolher eu já tava né 19 anos já completar 20 a vida já na, na bola já não tava dando muito certo que eu chegava só a ter porque aqui. é eu eu falava ah, eu ganho né financeiramente eu tinha a gente tinha um salário do clube eu falei ah mas eu não quero ficar só nessa levando eu quero ou o esporte vai ser onde eu vou ser minha profissão ou eu vou atrás de uma profissão e aí com a Jaque eu falei nossa eu, eu até falei para você, ela tá me chamando para jogar. Realmente, o que ele me falou lá atrás faz sentido. É, eu posso ser mesmo. Vocês jogaram pequeno. quanto tempo junto? Nós jogamos pouco. Nós jogamos duas etapas e a Jaque rompeu tendão do bíceps. Tendão do bíceps. Hum. E aí eu fui jogar com a Renata, que, que depois que acabou sendo... Mais? Eu joguei em 2002, quando a Jaque se machucou. E aí foi na época que a gente ficou treinando assim com várias pessoas até demorou a gente conseguir um esquema lá no Rio para treinar e eu voltei a jogar com ela em 2005 só a gente jogou 2002 aí depois eu joguei 2005 até 2008 até a Olimpíada o ô, e ô, como que funciona essa a, a escolha da parceira para jogar você oh, eu vou jogar vôlei é assim não tem uma ah você geralmente assim cada um né vai escolhendo como que completa melhor para você fazer um time porque tinha umas é. irmãs que eram uma dupla também, né? A tinha... Maria Carol. E tem um pouco das afinidades, você vai escolhendo M... o que, que vai te completar. Então, mas é na seu hora. empresário, é seu técnico, Não, geralmente, é você? Geralmente são os atletas mesmo. Vocês que, que se eu... conversam. Na, na, é. na, na temporada que vem, vamos ver se a gente consegue. É, jogar geralmente jogo. são os atletas que conversam mesmo. É difícil ter o técnico, assim, no vôlei de praia, que vai decidir, que vai ligar, que vai falar. Geralmente são as jogadoras ou os jogadores, né? Que... É porque na verdade no, no, no outro é o técnico que é monta o, o time. É o técnico que né? monta o time. Nesse então vocês são praticamente os seus próprios empresários, o próprio quem decide tudo isso. É, é. Quem decide assim, quem vai escolher para jogar, quem vai trabalhar, é né, quem vai ser uma equipe. Geralmente o atleta do vôlei de praia ele participa do processo todo. Entendi. Legal. Entendi. Ô, ô, Thalita, deixa eu pegar aqui uma pergunta da senhorita Liz Jones. Yeah. Ela quer saber o desafio da maternidade a carreira. Já vou dar um salto lá, yeah. já para quando você foi ter o bebê e tem a carreira em si. E aí? Porque não é fácil, não. Não é, não. é, não é, é fácil. Não. Tem que jogar, pô. Porque... Não é fácil. Eu demorei para ter filho, uhum. porque eu achava mesmo que eu não daria conta de fazer tudo isso confesso que eu me arrependo um pouco de ter demorado de ter demorado poderia, ter mais cedo um pouquinho. poderia é, porque eu, eu não conseguia encaixar um filho na minha rotina uhum. eu ficava me perguntando na minha rotina diária na minha rotina de torneio na minha não sobrava o tempo que era preenchido assim e o, o Renato, né, marido, ele, desde 2012, ele, vamos, né? Vamos ter filho, vamos ter filho. E eu falei, não, mas eu ainda quero jogar, não tem como. E eu fiquei em Fortaleza dois anos, falei pra ele quando eu voltar para casa, 2016, vou engravidar, vamos ter filho, pronto, não vou jogar mais vôlei. Bom, Foi mais ou menos isso, assim. Eu já tinha feito. Quilômetro. Eu já tinha feito o planejamento ah. de uma vida. E quando eu voltei, eu falei, assim, a Larissa falou, vamos jogar mais um pouco. Joguei mais um pouco. Aí em 2017 eu falei, não, agora eu vou parar. E o Renato você vai parar mesmo? Eu falei, não, vou engravidar e vou parar de jogar vôlei. Porque eu tinha medo. Eu tinha medo de não dar conta de fazer tudo. Uhum. É, no início, eu demorei a voltar a treinar, porque eu não tinha vontade, eu tinha medo. Eu falava assim, não, não vou conseguir, não vou conseguir treinar, não vou conseguir descansar, não vou conseguir dormir e aí a gente vai descobrindo aquela coisa da força que a gente Sim, tem mas e, mulher, mas existe uma coisa assim que a gente quer é sempre a perfeição ainda mais atleta é perfeccionista mas eu entendi e aceitei que eu não conseguiria ser mais atleta que eu era na dedicação exclusiva mas tinham muitas coisas que amenizavam a vitória ficava muito boa a derrota amenizava o cansaço era menor ele não era menor, uhum. na verdade, mas assim, você a, tratava a, ele de uma a, forma mais leve. É. O filho, o filho, você era... o filho é, mostra pra gente que que eu, OK, eu não vou ser dona de tudo, eu não vou conseguir tudo, mas tá tudo bem. Então foi assim, quando eu consegui entender isso, foi que eu organizei melhor essa vida de mãe atleta. Que eu não vou conseguir ser aquela pessoa que eu era antes do meu filho nascer, mas tá tudo bem. Tranquilo. Tranquilo, <laughs> entendeu? Mas o meu 100% talvez seja 70% comparado com antes, mas vão ser 70% muito bem feitos. Ele me completou de uma forma, assim, eu me vejo uma pessoa. Eu sempre fui muito feliz. Uhum. Posso dizer que eu estava real, realizada já em muita coisa. E ele completou, e eu falo assim: nossa, ele poderia ter visto. Muito mais coisa da minha carreira. Acompanhado é mais. É... E você certo. deu conta tranquilo, né? Tati? E eu dei conta. Eu levei ele para os torneios. Mas nos torneios, eu sempre assistia mais jogos. Uhum. Parado ali sentado. Hoje eu não consigo assistir. Mas o pouco que eu vejo, eu assimilo já melhor. melhor. É, é. É assim. Você aproveita torna, mais o tempo. Aproveito tá mais o tempo. A qualidade, assim. O tempo, ele é dividido. E da forma como eu divido, é a qualidade de cada agora é com ele, é com ele. Ah. Então não me fale de outra coisa, não vamos resolver outra coisa, que agora é o, tempo dele. É, é o tempo dele. O Renato, o Renato ajuda também. O Renato ajuda. Uma pergunta absurda que ele gosta de vôlei? Ele Olha. não gosta de nenhum esporte com bola ainda. Barba. E ele tá? Já tá com o quê? Com. Está com cinco, cinco, cinco anos. 5 anos. Cinco, ele e, com... não vai ser o Rob? O Rob já foi canoista, já foi bicicleta, <laughs> já foi bicicleteiro. Ah, não, não, não. Pedala com. É ciclista. Já foi ciclista, já kart, piloto de kart. O Rob já jogou. Olha. Já, já foi saxofon... muay thai, saxofonista, saxofonista, muay thai. e tudo. E a gente não sabe gente assim se podcast. ele não gosta ainda porque associa muito que sai o pai e a mãe, né, ao mesmo é. tempo, quando tem algum torneio, quando tem jogo de vôlei, mas ele já falou que torceu algumas vezes, porque ele ia no jogo, uhum. ele falava assim: "Ah, não, de novo não. Tem que ir de novo pro jogo?" <laughs> ah, ele começou. Ele gosta de viajar com a gente. Ele gosta de da viajar com a gente, é. mas quando fala: "Vamos lá pra arena, tem jogo", ele vai no primeiro. OK. Senta aí, volta pro hotel. Não sei que, vamos, filho. Ah, não, de novo, não. Eu já fui. E, aquele... no... e aí, você tem uma babá pra ficar com ele? Tem sempre foi. Mas tem dois torneios que a gente só foi a gente com ele. Mas o garotinho criado só E foi super e... assim. O Renato voo, hein, achava né, que, não, pelo conta. amor de Deus, não dá. Não. Foi tranquilo. Ele sentadinho assiste. Aí eu sempre pergunto: você torceu pra mamãe? Ele já respondeu umas duas vezes que sim, oh. <laughs> mas muitas vezes ele não respondia, é, nada, ficava mudo, mas ele não, não gosta de ele esporte. Não... Com... É, skate, essas coisas, bicicleta? Ele de... faz judô, Boa. natação, ah, ele gosta tá. de, andar de, de andar de bicicleta, mas assim, tá, pra tristeza, cinco, cinco e meio, cinco é. E meio fez em junho, cinco, pra tristeza do pai, ele ainda não <laughs> joga. Nem o futebol. Será que vai ser essa informação é. de vou assistir vôlei? Aí a gente vai conversar, vôlei. É, não não, momento, não. Cara, mas é claro, só vôlei. Ser. Não tem como não ser também isso aí, né? A, a, os na, a nossa vôlei. vida é profissional, né? Eu, eu tenho uns colegas e eu, eu, não, eu não insisto. Uhum. Ele fazia futebol na escola. Parar, ele deixou. pediu pra sair. Uhum. Eu falei, não, tudo bem. Vou deixar sair. Pediu pra sair. Falei, vou deixar. Não vou forçar a barra. Falei pra ele, tá bom. Sai agora no final do ano, ano que vem você escolhe em qual que você quer entrar. Um outro esporte. Um outro esporte, porque assim eu quero que ele, ele, que o esporte faça parte da vida dele. Uhum. É, o esporte é transformador, né? Também. É, eu, eu acho que o esporte ensina muito, né? Ensina você os limites, ensina você a fazer parte de um time, ensina você a ajudar as pessoas. Dividir, Eu acho que dividir, somar... somar. É depender do é, outro também. É. Né? A gente tem que ser dependente de alguém. É Eu acho que o esporte, de ele ninguém. ensina muita coisa. Então... Ah, se me perguntarem, nossa, lógico que eu queria que ele jogasse vôlei. Eu ia ver desesperada, né? Meu coração <laughs> ia, ia sair pela demais. boca, ia sofrer. Eu só ia lembrar as coisas que eu falava pra minha mãe. Não, não sei Eu que se ia eu vou... falar, pelo amor de Deus, não grita. Ah. Pelo amor de Deus, não, me não faz grita. baixaria na porta Ó. Na... Oh. Rapaz. Ó, não me faz baixaria em volta de quadra, pelo amor de Deus. Fica quietinho. Só fala que dá oana, não fala Aí, mais nada. A minha não. mãe, eu sempre falava assim: mãe, não grita. Mas eu sou torcedora. Cara, eu falava assim, mãe, mas a sua voz eu conheço. Eu, a sua voz, eu sei que é a sua voz que tá gritando, eu escuto. é onde E ela eu vai assistir? Ela, quando pode? Vai é, ela assistir. Vai, vai. vai. Mas não é, grita. Mãe, grita. Mãe, grita. grita. Ai, grita não. ainda. Grita, Ô, grita, grita comigo, grita com minha parceira, tudo grita tudo com o árbitro, bom. grita com outro time, grita com todo é, mundo. Tem uma mãe, <laughs> aqui, uma mãe aqui na escolinha do branco que ela vai assistir, cara, dá um show. É treinamento. Vai, meu filho. Lindo. Ela acha que é temporada. Li, lindo é. da mamãe. Eu fico com vergonha pelo guri. Eu fico com vergonha. O Lindo da Mamãe. Eu falei, meu Deus, tá... meu eu do Eu lembro guria, daquele fala... filme do Pateta que o Pateta foi para faculdade só para ficar do lado do filhinho. Dele. O, o Patetinha falou mas pai, aqui. O Ronaldo, é que hoje tudo é bullying, né? Mas se fosse antes, o apelido ia ser Lindinho da Mamãe. Ah, com certeza. Ah, ia é. ser Lindinho. Ah, O Lindinho da Mamãe, O Lindinho da Mamãe, certeza. Ah, eu fico só, eu falo pro Renato, eu falo assim, olha, se ele resolver jogar, a gente. Vai, mudo, voltamos mudo e não falamos nada. Sofre por dentro. É. Por dentro. Sofre por dentro. Mãe, você mas não... Parece que você nem assistiu o meu jogo. Não, mamãe assistiu. Torceu por <laughs> mim. Torci, meu filho. Mas você não falou nada. Não, é que não dá, meu filho. Mas, é, uma, tipo, ela foi sozinha. É, tocou a vida sozinha a partir de 16 anos de idade, né? Não tinha essa família por perto. Hoje, a gente tá falando sobre treinamento. Né? Não sei como que funciona as escolinhas de futebol. Porque hoje a gente vai, leva o filho a gente fica assistindo, cara. Era para a gente pegar e levar. Nem era para levar, né? Era para deixar o guri sozinho. E sozinho. Para a escolinha. Eu, eu, aqui, né? A gente vai lá... Você vai que não, não é de treinamento de escolinha? É um evento. Porque a gente Olha. leva, aí a gente leva cadeirinha, assim. leva o tereré, vai a mãe, o pai, o tio, o avô para pagar os mas cachorrinhos. Mas não era assim, né, Ronaldo? Não, não, não era. Mas não sei se é uma, uma, também uma oportunidade a gente sair de casa. E é como se a era. gente não tem muito atrativo, o atrativo fica o treinamento do filho. Cara, é sério mesmo, é de 500, 600, 800 pessoas no treinamento. Parece um evento, um grande evento. Não, e, quando tem evento e a gente então, fica parece... ali, né? Acompanhando. Aí o professor está lá, tem que dar uma dura. É bom que dá dura também no moleque. Faz você pedir perdão. Eu gosto muito do treinamento do Guto. O Rubens dava no Falcão no, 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 no e ele colocava os apelidinhos nos guris. Mas assim, assim, é tão amável, eu rachava de rir. Aí um chegava duro lá, o outro não ia. Ele volta lá e pede: tipo, dá um beijinho na testa dele, o cara Vai, um beijinho. vai lá e amarra a chuteira. <laughs> Esse o é o Guto. Tênis. O Guto. Vamos é, é. amarrar amarra ali o tênis do, do amiguinho sabe essa que você falou que você o esporte dá isso você compartilhar de você depender de você pedir desculpa de você ter que dar uma, uma estourada de vez em quando depois ó oh. Era aquilo que eu tinha que fazer. A vida de vocês é mais ou menos assim, né? É. E ele tá aqui Uma com de... a gente, ó. Não, e o vôlei de. A dupla é pior ainda, porque você vai. Só tem as duas ali. Porque se tem três, eu coloco a culpa no outro. É. No futebol. <laughs> se não... Errou, é. não foi. No a futebol outra. tem onze, né? Cara, <laughs> ali é vocês. Dupla é mais difícil até do que em dó. A gente quer quebrar que a quadro, televisão. Né? Quase que eu só não quebrei a televisão que eu não estava em casa quando tinha um jogo de vocês, só com a Olimpíada que é, porque lá em casa não tinha Esporte TV. Yeah, yeah. A sua tia mandava, Rosana mandava. É, lá. Rosana. A Thalita né? vai jogar é, hoje. Vai jogar hoje, vai, vai jogar, jogar agora. Mais... E usar horário é difícil, né? Bater é. no horário. Não, avisa, legal. Eu tava na difusora, ainda acho que não tinha nem celular. Avisa aí que vai ser. Anderson. o que, é que vai ter esporte TV? Rosana é né, uma grande incentivadora. Eu quero mandar um beijão pra ela. É. Eu gosto demais ah, dela. A gente te acompanha. Aí eu ficava imaginando ali a, a família, né? E a Thalita jogando lá e. Eu, Igual você falou, nas derrotas a gente aprende muita coisa, né? E naquele, nas Olimpíadas lá eu falei, meu Deus do céu. Ó, o Mário Augusto Flores Porto Carreiro. Ah, minha ah, eterna rainha tá aqui, ó. Eu conheço, eu esse. Um, ô, ô, Guto, seu nome tá aqui, cara. Mário Augusto Flores Porto Carreiro, ó. Tá ali, é, tá mandando. Guto. Minha eterna rainha. Oh, meu Deus. Cara, esse faz parte da minha história. No meu coração. Nossa Senhora. Meu querido Guto. Meu primeiro técnico, eu meu grande fã. amigo. Eu sou fã do Guto também, eu sou fã do Guto. Poxa vida, a gente se encontra... Eu acho que ele não é fã do Guto. Guto é, é o, o Guto é, é igual ontem. O Guto ele encontra meu na... filho no mercado, ele tira foto e manda pra mim. Olha quem tá aqui comigo, pô. Meu filho é apaixonado pelo Guto. Não, ah, tá mas quem de é que não é apaixonado é o trato, pelo Guto? É o trato, é o saber dar uma bronca na, na criança, no moleque, e a criança e continua E ele faz um trabalho cara. tão bacana. Eu já vim no, no Falcão algumas vezes... Com as menininhas desse tamanhinho. Nossa Senhora. Lindo demais, né? É, Muito. aquele evento que ele também te trouxe lá. Todo mundo ah, não vai conseguir trazer a Talita não vai. O Guto, com todo o carinho, conseguiu trazer a Talita Foi um gigante do evento, cheio de gente. Olha lá, a olha lá, Thalita. É, ah, esse evento aí. foi tão ah, lindo. Sendo... Eu não sei porque eu não podia ir, não é. sei o que aconteceu ah, comigo. Aê, cara. Essa que é a Essa, é. Essa menina, né? Essa, olha, lá olha lá, o Branco, o Guto, na escolinha. A Thalita tirou foto aí com a gurizada que Deus Meu Deus do céu! Aí depois ela foi jogar. Rapaz, na hora de jogar e foto, e foto, e foto, meu Deus do céu. Mas foi tão bacana, olha tão que legal. bacana, foi um evento eu Fiquei legal, tão feliz. A garotada guarda isso pro resto da vida. Ah, tá não é tem como, aí, né? Agora. E todo mundo. E tava, e tava meio frio. Tava friozinho, tava, friozinho, é, tava legal aí. Mas tava... Ficou super ah, você cheio. já achou frio e aqui da onde? É. Né? Já, não, tá. né? Tava aquele friozinho nosso, é. não é? Daquele frio. Não, aqui escureceu já tá fresquinho, né? <laughs> E bastante maravilha. gente aí no. Ó, o branco. Deu uma camiseta pra Thalita também, ó. Deu Olha. jogo bom então, não? Deu, cara. Jogaço. Foi dois a um. Onde jogaço, eu, eu cara. Jogaço. jogaço. Tem que avisar convidado que não pode é, estragar a festa, então. não. Opa, Ô, Gotô, Ó, Gotô. Vamos, vamos já fazer uma reclamação aqui. A Thalita agora tá dando um spoiler. Cara, avisa. Avisa. Que não pode dar... Já pensou se ganhar, assim, da Thalita, cara? Foi dois a um. Igual. A Thalita não, sofreu, um. cara. Você teve que suar mesmo, não, né? É verdade suor. Eu não Ia deixar, não. É. Eu falo, ia ah lá, ser confusão. Ah ia ser confusão. Sabe, sabe ia, aquelas assim? Ia desmaiar e acabar eu falo, o jogo. Não, não, é confusão. brigo com o árbitro. Tem dia não. que eu falo assim. Eu falo assim, eu não vou perder esse jogo, nem se eu tiver que brigar com a minha parceira, com o árbitro, com outro time, com a. Mas <laughs> a então é um torcida sou dessa, não. Desliga a luz. Eu, eu falei, mas de... podiam avisar que elas não. É suor nem mesmo? Nem podia passar é... pela cabeça delas, né? É, é suor mesmo? também É suor. O negócio foi difícil. Não, a ali. E vou te falar, foi, Ana B a Beatriz ali, ela Ai, garantiu, é, ela buscou eu o jogo. A Ana Beatriz aí, é personalidade. É, Ana Beatriz com personalidade. Que é isso. E o os Guto, pais e, dela estavam aí também. E o Guto parceiro. que arranjou seu parceiro pra você? Foi. Não, o Guto tá com o olhar bom ainda, ele tá com o olho não, bom. Tá olhar legal, aí. só que ele esqueceu de avisar pra outra dupla que tava jogando contra, que não era pra fazer <risos> aquela. Você <laughs> é acabar com a festa? É, eu acho que eu falei, ô, oh, Guto, depois é que... a gente vai ver isso aí, se de fato elas queriam <laughs> acabar com a festa. Que eu acho que foi isso aí, viu, Guto? Ah, meu Deus Ó, do céu. Com certeza, nunca mais chamou aquela. Chamou aquela dupla ele colocou aquela. Com certeza, nunca mais chama aquela dupla, então, Guto... Tá sacramentado, cara. Quando chamar a Talita, pode colocar uma para jogar junto com ela. Mas avisa a dupla adversária que é só um evento, não é pra. Ah, não, vamos arrebentar. Você já tinha jogado alguma vez contra aquelas lá? Não, não, não tinha então, jogado. Porque geralmente é assim: a pessoa fala, não, agora eu vou descontar, foi, vou foi. lá na cidade dela. <laughs> Rapaz, agora eu desconto naquela talentosa. Mas foi muito bacana <laughs> elas também falaram da felicidade de participar do evento, de poder jogar, até, até contra, porque a gente nunca tinha jogado. E o Guto também falou uma coisa assim. Muitos aqui da Onense nunca tinham me visto jogando. Uhum, é verdade. Não, Porque nunca teve etapa. Aqui tem Campo Grande, mas muitas vezes as pessoas não, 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 não é podem ir, ir lá, é não vão, não conseguem assistir quando está passando. É, e foi uma emoção, assim, eu estava ali. Foi uma emoção muito, mas muito bacana mesmo. A inauguração daquele complexo. Não podia ter tido uma pessoa melhor do que você para vir. É, inaugurar aqui lá, tá Parabéns. Eu fiquei Parabéns. muito feliz. Eu agradeço ao Guto, porque eu sei o tanto que ele batalhou Cara, pra dar certo. Ficou tão lindo. Eu não, sabia que eu não conseguia ainda fazer caminhada ali. Não sei, não sei se eu tô, tô ficando velho ao tempo. Eu fiz minha, minha, meu treinamento pra Academia da Polícia. Treinei sempre ali. É corrida, fazer barra, flexão, tudo. Duas horas da tarde eu treinava lá também, porque Sabe lá quando vai ser o teste, né? Então eu treinava. Usava muito e não conseguia ir ali. Mas é muito lindo ver as muito. imagens. E a gente passa ali... Não, eu não conseguia, assim, eu não fui. O Renato Sim. pegou dengue. Uhum. Então ele tá de cama direto e eu tô... Era pra dar um só, treinadinho. É, né? mas, mas você tem que treinar. Quando você vem pra cá, você, você, você eu diz sempre pra mim que treine, tá de férias. Eu tô mas... de férias. Sabe mas aquela é... coisa assim? Você é casada com um técnico, né? Então não existe férias. Não sei se ou se choro. É, é, sabe, tem um monte de coisa legal, mas quando você entra de férias, você leva ele junto. Então, assim, ele esquece, entendeu? Que tá de férias. Você não consegue dobrar ele, não? Não, não tem não. jeito. Então ele é técnico, mesmo. Ele é cara. técnico. É, ele sempre, é... sempre vem. Ou ele quer. Aí vamos conversar de vôlei. Eu falo, mas eu tô de férias. <risos> <risos> vamos não sei o quê, mas eu tô de férias. <laughs> A gente bate uma bolinha só, mas eu tô de férias. É. Sabe? De férias. Ele, ah, mas já está muito tempo, né? Eu já falei, deu, já. <laughs> sabe Você que vai eu... ferrujar. sabe o que eu sempre sonhei, sempre imaginei? A gente tem a prainha aqui de é linda e é maravilhosa. Eu sempre sonhei, porque uma vez eu vi um circuito estadual é, de, de vôlei aqui na prainha e também na Lagoa Cumprida. De ter um circuito do banco do Brasil aqui em Anastácio que sei. tem você já tem uma praia você tem um já agora tenho... tá lindo e é com aquela ponte que agora que está a coisa mais linda do mundo a gente tá, a gente passa na ponte dez vezes por dia para tirar foto da ponte cara e de ter um circuito sabe uma não precisa, etapa do circuito não precisa criar que lá já tem já já né? tem é só colocar que bancada ali é, seria sei lá como que funciona a federação de, de vôlei de mato grosso é eu acho que é a federação é, que você tem pronta Porque ali uma eles, praia eles... Né? Eles... Eu nem sei assim dizer exatamente como está aqui, se eles estão fazendo torneio né estadual lá uhum. em Campo Grande ou em algum outro lugar, mas eu acredito que com a Federação siga fazer uma etapa do estadual, porque é. eu sei que tem regional, hoje em dia tem regional que aí deve ser aqui Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Brasília, assim do Centro-Oeste. Tem... Uhum. Então, mas você não jogaria nessa, né? Se fosse. É, um eu não regional. consigo jogar regional. É. Porque, porque aí eu só coisa... conseguiria jogar o regional é. de lá, mas uma etapa do estadual. Teria que ser uhum. alguma coisa mais, mais nacional para você vir aí, né, Talita? É. Talita, tem aqui também a, a Eliane Alexandre Silva. Ela fala assim: "Minha amiga linda, saudades de você. Sou sua fã. Estarei sempre torcendo." por você, joga muito. Deus abençoe você sempre. Ai, minha amiga. Olhe. Jogou comigo. Ah, que legal ela Obrigada, ser... obrigada, tá, tá acompanhando. Aqui, tá aqui te assistindo o outro, o Rafôncio tá esses esse pseudos nomes que tem aqui na internet ele fala muito boa tarde assistindo diretamente de Quatro Ilhas Santa Catarina ó. É, tá, tá lá ah, em Quatro Ilhas é. é tem gente tem gente que assiste é, daqui tem gente que assiste o bom de tudo isso aí é que depois as pessoas ficam também é, é, gravada para poder assistir Oi. depois né? ou ouvir pelo Spotify lá de Corumbá eu gravei agora há pouco para quem tá assistindo lá no meu lá no Ronald Underline Red fazer propaganda também do, meu, do Instagram e eu publiquei lá uma, uma, uma. Cumpri a promessa com Jonas de Lima Ele está respondendo aqui. Obrigado, meu querido amigo Reis. Sou super fã da Talita Fã mesmo, de acordar nas madrugadas só para vê-la jogar. Ela orgulha Mato Grosso do Sul. Um dia vou conhecê-la pessoalmente. Ele satisfez ainda, não, viu, Thalita? <laughs> que Deus abençoe o Ronaldo Reis, que Deus continue abençoando a Talita e a Fala família dela. De passear aqui na nossa pois é. Obrigado de coração, meu querido amigo. Jonas de Lima está assistindo a gente. Forte abraço, meu querido. Vem para cá nas férias. Vem, vem, em vem aqui um pouquinho. Em dezembro você encontra a Thalita por aqui. Em dezembro eu bato ponto. Não tem aquela assim, ó, dezembro eu bato é ponto verdade, aqui. Em ponto. Quer, quer encontrar a Thalita? Vem em dezembro aqui da onda. Em dezembro eu estou aqui. O João Nascimento, ele, o Robson e Ronaldo. ligado aqui da Austrália também. Olha que legal, ligado da Austrália. A Fátima Ribeiro adora Talita. Somos amigas de muito tempo. A Fernanda Santana Proença, maravilhosa. Quem mais que tá aqui com a gente? Ah, a Rosana Antunes está aqui também, minha mandando tia, um beijo. É. é. A galera tá todo mundo aqui assistindo a Talita. Ô, Thalita, uma curiosidade que acho que não deve ser só minha, mas das pessoas que não, não jogam vôlei, mas é, assistem o vôlei e tem esse esporte aí como um dos maiores esportes que tem. Aquele, aquela, aquela marcação que vocês fazem. Por trás. Aquilo lá, alguém presta atenção, aquilo é verdade, porque faz, elas mostram o <laughs> é dedo né? é é, cara, que lá é pra enganar <laughs> os outros. Eu não consigo entender aquilo ali. É geralmente a marcação, a gente faz com a mão um, dois ou três. É o que o bloqueio vai pegar e o que a defesa vai pegar. É, geralmente é quem tá na rede, né? Quem tá na rede faz a marcação. Faz a marca... Geralmente a marcação é para quem tá na rede. Às vezes o defensor também faz, mas é para saber o que, que o bloqueador vai fazer uhum. e tem as jogadas que é ensaiadas ó vamos ficar as duas na dois vamos induzir o adversário a fazer isso eu vou fingir que vou para o corredor mas eu vou voltar para a diagonal então a gente vai ao longo do jogo fazendo essas marcações na, na, no jogo de dupla também tem essas marcações no, no jogo de dupla tem essas marcações que na quadra Geralmente é a levantadora quem faz, Isso, né? Isso, a levantadora. A levantadora que é a que tá marca. De frente, todo mundo olhando só pra ela. É. E aí ela fa faz a, as marcações pra central. Qual é a bola que vai atacar? Qual a bola que a menina do fundo, que tá atacando do fundo, vai atacar, qual que vai ser. Então, assim, sempre. E o nosso é o que, que a bloqueadora vai fazer, geralmente. Ou, né? Um e dois é o básico, que é corredor na 1 um, e 2 é a diagonal isso, isso aqui, aí aquela pressão tu disse entender ah, isso ela muda filhas um dois ah, pô mas não entendi não nada não, não entendi, achei que ia ser um dois que dá, a gente ia sacar mas dá confusão de é, vez em quando dá ah, agora o treinamento o, o treinamento de vocês é desumano cara eu vi um treinamento vocês, pelo amor de Deus cara eu, vocês treinam muito e no horário tipo assim já treinou você, você tá me dizendo que já treinou duas horas da tarde a gente treina porque assim o vôlei de praia tem uma coisa né nós não temos substituto é verdade na né? quadra cansou, tá ruim, tá com algum problema, não tá bem hoje, pera Machucou aí. o dedo Machucou no, seu... O dedo, senta. O time são os dois ali, cara. É nós na praia você tem que aguentar jogar um jogo que pode ser geralmente um jogo rápido, é 35, 40 minutos, é um jogo rápido. Na areia, né, cara? Na areia. Na areia, sol. E aí, se o jogo for ponta um e break, o jogo for longo de rally, pode chegar uma hora, uma uhum. hora e de 10, tem que aguentar jogar esse tempo inteiro e não só um jogo. E é muito rápido são, porque você jogos. você já joga. Outro não, a gente tem no mesmo dia. No mesmo dia cara. Você pode ter até três jogos no mesmo dia. Você já imaginou, Robson? Caramba, na cara. areia, três jogos no mesmo dia. Três não, jogos. em da situações diversas ou por algum motivo, você pode ter até quatro jogos. Você sofreu com, com lesões já? Não, não. Não. Que benção. E aí é onde eu ia falar. Eu jogo até hoje, eu tenho um pouco de. É porque a carreira eu, a é curta, é de né? Sorte. Não é. porque agora com eu me preparei, eu me cuido, né? meu corpo é meu instrumento de trabalho. Exatamente. Então eu faço muita fisioterapia, mas é, eu tenho muita ela sorte. Ela falou, Robson, eu tenho fisioterapia. Eu tenho eu falei, fisioterapia. geralmente <laughs> fisioterapia é quem está doente, né? Eu falei, bom, mas mas é até nas é, o é o preventivo, é o preventivo, né? Porque se depois que quebra você vai consertar ah. já é tarde demais. Eu nunca mais volta igual. E né? eu vejo muito isso assim que falta um pouco, a gente espera ter uma lesão para começar a tratar. Você antecipa isso Evita? Eu já, eu sempre faço fisioterapia duas vezes fez, na semana. Mas você fez Você sempre fez isso ou isso depois Olha, que o Renato eu, falou? Oh, é. Não, eu. Ou depois que é, você passou dos 20 anos de idade. É, Porque depois tem, que eu passei mas... dos 20, o <laughs> negócio você, ficou complicado. Você experimentou <laughs> essa do 15, 16, 17, 20, 25. Você chegou nos 30. Aí você falou: "Agora, você mudou, agora é a hora a é questão foi de treinamento". Não, só é, na verdade a diferença hoje é a quantidade uhum. hoje para mim é, tem que ser menor é, a qualidade é mais importante para mim é, mas eu joguei com a Gisele com a Gisele Gávio que é a irmã do Giovanni. A Gis já tinha 36 e eu tinha 21 Será que é? e ela falava muito comigo eu trabalhei na época o técnico era o Marco Freitas o comentarista uhum. que, é, ah, que é hoje ele era o nosso técnico e eles falavam muito comigo os dois cuida do seu corpo e eu não sentia dores eu falava ah, para Vou colocar gelo vou fazer a fisioterapia não tô sentindo nada e ela que foi a primeira assim que mostrou para mim o tanto que era importante ter esse cuidado hein? ter esse cuidado com o corpo porque naquela época eu também não, não sentia dor não, mas eu desde de nova eu aprendi que o preventivo ele era mais importante do que você, ah, quando tiver uma lesão, tratar. Então, desde os meus 21. Você vende Eu venho. Esse preventivo seu? Esse preventivo. Seu, preventivo. É, é, eu faço é... fisioterapia toda semana. Que legal. Eu treinando, mesmo sem dor, eu faço de uma, duas vezes na semana. Olha e, e aí é porque é, assim. Fisioterapia, é. é... O, o, o corpo a gente usa demais. É desumano uhum, mesmo o que é, a, a gente faz, é. né? É é treino de manhã, é treino de tarde, é, por exemplo o ombro, os movimentos que a gente faz, então... não são movimentos naturais do corpo. Uhum. Então, antes é antes de brutalidade, ter dor, né? é antes de ter dor, ele já vai, ele já dá uma soltada, já já vai prevenindo para não ter a lesão, porque é muito impacto, é muito salto, é muito treino. É. Não, você imagino, só gasta o corpo. É você só gasta. Você pega o joelho de agachamento que vocês fazem, agachamento de, do impacto. É na areia. Na mas areia você tem, é, mas ah, é, mas na tem, areia eu acho que ela é mais. E o areia tem a questão de você é, pegar, se adaptar. A é mais né? in, é instável. Mas eu acho que o impacto. É menor. é menor. É menor do que na quadra. Mesmo que tenha um tênis, alguma coisa é, com mesmo tecnologia. É é é hoje em dia, assim, aí tem piso, Sim. tem tênis, Sim. tem, né? Hoje. Mas, é... mas tem, é... Eu não sou dessa é época. O tal... Não entendeu <laughs> a minha época? Não mas tinha. tem o um tal da LER, que a gente, por exemplo, eu, quem tra trabalha mais de 20 anos em uma função começa a ter LER. Eu tenho é. o, o cotovelo de secretário, eu tenho Você começa lead, a ter é. as, te as ITs as da it's vida. As né? da vida. E você tem, muito, você tem mais de 20 anos de carreira, né? Você tem mais de é. 20 anos de carreira. Então, é por isso que eu estou falando com relação à lesão. E graças a Deus que você não tem. Eu por nunca tive uma grande sua. lesão. Por causa dessa prevenção de sua. De ter que operar, de ter... E aí entra um pouco, eu falo assim, pô, de sorte. Apesar uhum. de eu cuidar do meu corpo, de eu fisicamente estar tá sempre bem. Né? Eu não, nunca fui assim, desleixada. Nunca fui... Eu sempre fui uma atleta muito, muito correta, né? Muito... É, caxias, Sim. com treinamento, com descanso. Que aí, até o lance para ter o filho entrava isso. Eu falava, mas que horas que eu vou descansar? Como é que meu corpo vai conseguir? Tudo era de tão caxias é. que eu era nessa parte. Para mim, não, não tem. Porque mãe não descansa é, nunca, né? Não, a gente tá em estado Lava de alerta. Lava a louça, empurra o pé, horas. o carrinho com o pé. E na hora que você deita, o filhote chega lá, mãe, e a mãe que sabe tudo, né? A mãe sabe, o, sabe tudo. Fala um tudo pouco o seu pai, ele tá aí do seu lado, não, mas, mas meu pai não sabe nada, não sabe nem onde fica o negócio aqui. Você vai pedir pra sair, é a mãe, você pede, é a mãe que libera. Ô, o, o Thalita, o Matheus Bugão, ele diz assim, boa tarde. Família Mangeló... Na escuta, ah. grande talita jogávamos vôlei na rua Santa Terezinha. É verdade. Na rua Pedro Mendes da Costa, abração, Thalita. Santa Terezinha, é, né? ó, eu jogava com eles naquele intervalo que eu desisti de jogar vôlei ali <laughs> e voltei a treinar, foi junto com o pessoal da Santa Terezinha. O que o Guto falou bem assim, ah, não dá mesmo. É. Aí você falou, não, vou pegar aí, ó, o Matheus Mangeló tá falando que Todos os meus vizinhos... A, a Marley Deus. Balbuena, show de bola. Renato França, parabéns pela trajetória incrível. Uma honra poder fazer parte dessa história. Quem tão é lindo. Renato França? É o meu marido. É o técnico Carrasco? É o técnico, o técnico, técnico Carrasco. Técnico, tá bem quem está escutando. Ô, Renato, né? técnico, você está nos assistindo é. aí, cara. Que bom. A só falou bem, falou que você está com dengue, mas que Deus toque na sua <laughs> enfermidade e te cure o mais rápido possível. Ai, que legal. Ó, cara. O Mário Augusto é. falou: Robson, pergunta para Talita Thalita é, se o Renato ainda. É Botafogo. Por que será? Porque o Guto tentou mudar ele do Botafogo. Ô, oh, Guto, não vai mudar, irmão. Até a Thalita é Botafogo. Ela, ela nasceu Botafoguense. Aqui no Facebook, o Tatá Júlio César manda um beijo pra essa lindona. Pronto. Oh. Você já mandou aqui, o Tatá Júlio César. Ah, a Gislaine, não sei se você já falou dela, a Gislaine. Não. Leite Peixoto. Eu não fui. É. Oh. E, não, e não. Eu sou é. apaixonada pelo Guto. É. Ah, oh. A Gabriela. Chavarri, deve ser. Thalita, é um exemplo dentro e fora de quadros. Pô, Thalita, Ai, você tem Gabi. Fã, né? Você tem fã no mundo inteiro, hein, Thalita? Que bom. Pessoal, que... tá tudo curtindo, bonito e tudo mandando. Ah, galera, tá em oh, bonito. Tá... Tudo, tudo bonito. Ah, você tá em bonito. Então, um beijo aí pra toda a galera de bonita aí assistindo As a gente. Bonito, cara. Água, é, todo, tá em bonito, com pena água. tudo, tá vendo? O pessoal o podcast tá aqui, da Thalita. Eu só não vou pedir nos torcer pra bateria dos seus acabar, porque a gente quer audiência. <risos> <risos> a bateria do celular. Ô, ô Thalita, é. Você tá aí faz tempo na, na, na carreira, mas a carreira do atleta, ele, ele tem com meio é curta. mês. É, é curta. A sua, já tá, a sua já passou, né? A minha já passou. É, não, você tá. Você tem. Vai, vai jogar mais alguma Olimpíada? Olha, eu tô ano a ano, né? É. Ah, vivendo tô, dia a dia. Eu tô vivendo. Meu corpo já não é mais o mesmo. Eu falo muito e o Renato fala, mas você tá jogando muito bem, você tá jogando, o você tá. É aquele... E eu eu vou ano a ano, é... eu tinha muitas dúvidas porque eu não me imaginava. Eu tô com 41, gente. 41 anos tá ali. É, Parabéns. Você, só você o goleiro Parabéns. do Fluminense. É. <laughs> o goleiro Desculpa. Fluminense 43, né? É. 43 o carinha lá. 41, e eu não me imaginava mesmo nos planos que eu fiz da minha carreira. Eu acho que fala ah, quando eu tiver 36, já nossa, vou estar tá parando Tudo de jogar. 36. E passou, 37, 38, 39, 40, 41. E eu não sabia como meu corpo ia reagir. Então, já tem uns dois anos que eu não faço planos longos. Sim. Porque eu falo, não sei como meu corpo vai reagir. É, eu não gosto de jogar vôlei, vou contar um segredo para vocês. Aham. Uhum. Aí todo mundo se assusta, uhum. né? Eu não gosto de jogar vôlei, eu gosto de competir. Ah, ah, eu sou uma. Eu, eu sou. Vi que a hora que você falou ali. Não, eu, tirei, que... eu ia tirar o fora e não, não, mas eu vi a hora que ela falou ali, cara, nem se fosse para eu fazer alguma coisa, mas que eu ia ganhar aquele jogo, eu ia. É, tá com uma então... hora e meia falando de vôlei que ela ganhou, subiu o degrau, meu o degrau, falando, não gosto de vôlei. É. Você gosta de eu, competir? eu gosto de competir. E, e eu não me vejo, eu falo assim: olha, enquanto eu sentir que o meu corpo responde, que o meu corpo, que eu ainda tenho condições de competir no alto nível, Exatamente. eu vou jogar. Então, acabou esse ano, eu falei muito com o Renato, eu falei assim: nossa, eu assim, me senti tão bem. Né? Eu falei: eu não imaginava, porque a gente não tem como. Eu falei, eu estou com 41 e era uma incógnita. Mas hoje... Você terminou o um ano bem. Eu terminei o um ano muito bem. Era tudo que o Renato queria ouvir. <laughs> muito bem, me sentindo muito bem, é, jogando bem. E eu falei assim, a gente às vezes esquece, né? O esporte mudou muito, o treinamento mudou muito. Hoje, é, recuperação é uma coisa importante. Hoje a gente tem a tecnologia, a gente fala assim, tudo, tudo junto. O fisiologista é um cara que ninguém pode viver sem ele. Fisiologista. É. Despertar. Que é o cara vai vai mostrar para você o que, é que você tem que fazer, o que é que seu corpo precisa, como que tá respondendo, se está respondendo, se não tá. Hoje em dia assim, o esporte de alto rendimento você não pode é. não ter e você eu falou em, em alto nível uma coisa é jogar e outra em alto nível é. que existe demais É. e tem todo um porque uma é uma história. exigência e eu sei qual que é o preço e qual e é a paga exigência paga caro né você paga, paga caro, caro. Ô, Thalita, O ali a jogadora de vôlei o pessoal do vôlei não dá para fazer igual de futebol O cara tá jogando em alto nível lá na Europa aí chegou nos 38 e vem assina com um time aqui de alto nível brasileiro que ele consegue jogar mais duas três temporadas a gente tem né, aqui o Flamengo que tem um punhado de pessoal que tá vai na carreira né? é. vários que vieram para cá e acaba e, a carreira dois, aqui no Brasil não 2019 para cá veio veio Felipe Luiz, veio esses caras do time e os outros times também aí depois você vai para o seu estado é aí o cara vem <laughs> ele vem continua jogando no alto nível aqui para nós né na Europa é. não cabe mais cabe aqui aí tem uns que fala, vou lá para os Estados Unidos ganhar mais dinheirinho ainda cara fica mais um dois três anos no vôlei não tem como fazer isso ah o vôlei de praia no, no vôlei de quadra, até você consegue né, jogar em algumas ligas que tem uma exigência, que é mais curta. Uhum. Que, mas o vôlei de praia a gente não tem. Não tem né? Porque o vôlei de praia, a gente não tem, assim, um, um time, um clube, né? É, é você e a sua parceira. E se acontece alguma coisa com uma das duas, assim, acaba o time. que é na quadra ou no futebol, dá, dá pra. Até esse pessoal que é mais velho. Serem poupados num jogo, não fazerem jogos seguidos. É o que eles fazem muito, isso. né? Dá uma poupada. Joga eles não jogam... 30 minutos. É, eles não jogam tempo. um jogo inteiro. Tem muitos, assim, ah, vai ter um jogo importante na outra semana. Nessa semana se tem, dependendo, já joga só um tempo. Exato. A gente não consegue. Então só vocês duas, não tem como, só... né? Só. Assim, Você já terminou um jogo, já entrou naquela. uma banheira de gelo? Muitas já vezes. Já entrou aqui lá? Aqui lá deve ser, é, deve ser muito ruim, né, Thalita? É dolorido, não, mas... Olha é, só, é aquele é necessário. conforto necessário. É Caramba, aquele conforto necessário. Lá, mas parece que vai trincar o osso? Eu já fiz isso uma vez. Meu o meu. problema, se você aguentar dois minutos, você aguenta dez. Se ah, você aguentar dez, você fica dois, meio. Dois não, os dois é, primeiros. Os dois para o corpo aclimatar, é, né? É, mas aí você não, não se mexe muito, não fica paradinho. Ah, na é? mesma é? posição. Aqui lá, todo mundo pra, te pra, olhando assim. Aí você fica quantos minutos ali? Dez minutos? Dez. Rapaz, é condicionado, tem que tirar você de lá, né? Não, precisa. é, tá, tá congelado, <laughs> tá dura Cara, Mas assim. é a melhor sensação depois de um treino pesado. Exaustivo que você tá acabado, você fala, para não dá mais. Entra na banheira de gelo 30. De gelo. 30 minutos não. 10. 10 minutos já dá. Uma... Tem muitos, tem que você faz o gelo, tem um que você faz o gelo com calor, gelo com calor. E aí você vai encontrando, né, junto com a sua equipe, junto, a melhor forma de recuperação. Hoje tem muitas botas de compressão. Não, o negócio é, está ficando tecnologia hoje tá cada tá, dia... Mas... Hoje é, é o que permite. que uhum. se a gente for pensar, se eu for, se fosse pensar, eu lá no início da minha carreira, uhum. ninguém ia conseguir naquela época jogar por muito tempo, assim. Porque a gente não tinha todo. Toda essa tecnologia. informação, toda essa tecnologia, tanta coisa para ajudar na, um... na recuperação. Porque hoje o grande ponto é a recuperação. É a recuperação para você aguentar. Agora, o... você. Falou sua idade, 41 anos, a sua parceira. Porque quando você começou, você era novinha e tinha uma veterana. É. Para conciliar, para ter o vigor físico mais da, é. da novinha de 20 e tantos anos e você mais na experiência. Quer dizer, no vôlei de praia não tem como dar o um Miguel, né? Porque em qualquer outro esporte não você não pode tem. dar o um Miguel. Você não tem como dar o um Miguel no não, não vôlei tem de como praia, o um Miguel, não. não. No vôlei de praia, embora a diferença de idade, mas a exigência é a mesma, né? É. Não tem. Porque o que eu joguei, por exemplo. Esse ano, revezando, né? Éramos duas bloqueadoras. Porque se você é uma bloqueadora, você vai sacar e correr o tempo inteiro. Do, todos os jogos. Eu falo, você às vezes nem participa, você não faz nenhum bloqueio, mas você vai ter o ato de sacar. E, e lá na rede, cara, quantos quilômetros não corre por partida? São muitos! <laughs> Meu Deus do céu! E isso até é uma coisa assim que hoje todo mundo acompanha. Tá sempre com relógio, é. tá sempre coisa, para ter a noção de quanto que você gastou. O quanto que você correu durante o jogo, batimento que, que foi cardíaco. o batimento cardíaco, para o seu treino ser mais adequado porque você precisa lá. Porque muitas vezes a gente treinava duas, três horas, treinava. Eu lembro do início da minha carreira que você era muito Você não sabia a gente que resultado, treinava. o que você estava desenvolvendo é, mais ou era, menos. Não era, hoje é muito específico. Quantas calorias queimou? Tudo a gente é, porque a gente está sempre monitorando no jogo. Para poder reproduzir no treino, né? O que, que a gente precisa mesmo, ser específico. Não ficar treinando. Porque também treinar Léo. três horas? Né, por quê? Para quê? Você precisa hum. disso? Ah, preciso. Então vamos. Não, não preciso. Eu então, preciso hoje treinar é muito, porque é. eu não estou dando legal a manchete, não estou bloqueando legal. Então vamos, vamos treinar exaustivo. Não. Agora a gente sabe jogar. É. Agora a gente precisa ter qualidade no treino. Ter qualidade no treino. E depois que você parar, você. Você pretende ainda estar é, tá envolvida com esporte, com vôlei? O que, que você planejou para a aposentadoria da Talita, Que não vai ser nem esse ano, ainda tem 2024 pela frente. Tem dois que eu é acho que, é. que a questão 24, da Talita é a seguinte: não? termina um ano e ela fala assim: vem cá. Apareceu mais alguém aí no caso, Não, eu dou conta do recado. Mas vamos mais um é, ano. O PEC é, dele Renato vai lá. O passa... Renato não vai deixar ela parar Amor, cedo. eu acho que esse ano dá mais um é, ano, Tem fulano, é, tem aquela dupla assim, a dupla assim, aqui, a gente tá mais ou menos de volta. Vamos mais um ano. Eu acho que eles vão uns 5 anos, mais ou menos, assim. É, no mínimo, dona é, Taleta. É, nossa, já, já. Já pensou 46 o, o, anos? O, os planos iniciais, né? Porque o Renato fala, nossa, você planejava, eu planejava tudo. Eu sempre, eu sempre fui muito assim, organizada, planejo. Uhum. É, num, num, ah, como que vai ser? Eu falo, peraí, deixa eu planejar Eu estou terminando Aquela faculdade que eu comecei ah, lá de, de, de Maceió? Mas que eu abandonei eu A faculdade era, a educação de física? educação física Eu tinha abandonado, uhum. porque quando eu fui pro Rio Ficou mais difícil, eu até tentei voltar Mas eu viajava muito pro então, Circuito Então pro Cocô, lá, a, a, entre a bola E o estudo, foi pra bola Foi pra bola Foi, pai, foi pra bola é... É, Aí... Eu estou terminando, vou terminar esse ano, esse ano. que, Na verdade, faltam três matérias para eu terminar, mas aí tem aquela, né? Uma aprende a outra, você não consegue fazer tudo junto, eu só preciso entregar meu TCC e fazer mais um aí estágio. Aí você trouxe ah, de lá para cá. Não, pertinho. aquela eu abandonei ah, mesmo, tá abandonei. Aí eu fiz outro vestibular, entrei na faculdade. Aí teve a pandemia, também eu falei, agora eu vou. E vou terminar. É, eu não me vejo ainda fora do esporte, Todo mundo me pergunta o que você vai fazer depois. Eu falo, gente, foi tanto tempo. Acho é, que nem eu, eu não contava sei. que é. jogaria tanto eu tempo. É tão ruim que eu vou falar, não sei, vou ver esse ano aqui. É, não, mas não, não, não. Eu sou, eu sou organizado eu já... Mas eu não me vejo fora do esporte. Você fazendo educação física? estou fazendo educação não física. Minha vida inteira, né? Eu não conheço outra coisa. Mas tem uma coisa que o esporte ensina a gente é se reinventar. Porque dentro de um jogo você precisa o tempo inteiro... Então, eu também falo, eu não me vejo fora do esporte, mas isso não quer dizer que eu não vá fazer outra coisa. Uhum. É, a vida do, do atleta, ela é se reinventar. Isso o esporte ensina a gente o tempo inteiro. Mas eu pretendo, sim, ficar no meio do esporte. É, como técnica, não sei. Comentarista. Não, não sei. Eu gostei, Gostou. mas assim... É, a primeira é, experiência fica assim, foi, foi, foi ótimo, eu adorei. Eu, eu gostei mais do que eu imaginava que eu ah, iria tá. gostar, é, porque eu sou super tímida. E eu falei, nossa, como é que eu vou ficar falando? E como é que é aquela coisa e tal? Mas eu gostei, é diferente. É bem diferente, assim, de jogar. É você ver o jogo e ver tudo que acontece por um outro ângulo. Sim. Que é bem é, diferente, é diferente do que a gente vive dentro da quadra. E às vezes a gente fala assim... A gente só vive dentro da quadra, não quer saber o que está acontecendo fora. E, e eu lá comentando, eu consegui entender que tudo né, é, é uma ajuda. A gente precisa do que acontece fora, do que acontece dentro, até para as pessoas entenderem, para as pessoas participarem mais do nosso esporte. Não do nosso, né? Do esporte no geral. Mas é, eu, eu gostei. Se eu vou, não sei. Mas é, primeiro eu vou. Focar ainda no que eu estou fazendo, que é na minha faculdade. Uhum. É fazer, é, às vezes eu acho que no COB eles têm, né, e na CBV também. É, um, esses programas para pós-carreira. Sim. Ah, eles têm? Tem, isso, tem, é legal, tem. isso é legal, isso é legal. pensou, tem nós muito, temos lá o é. Rafael Giroto no, na, na, na confederação canoagem. e temos a Thalita lá como presidente da, da COB? Tá vendo? Ah, é. Já pensou dois aqui é da é, Eles têm programas, né? De, eu acho isso muito bacana, né? Porque a gente passa uma vida, a gente então... entrega uma vida para o esporte e eles pensarem nisso num pós-carreira. Pós -carreira. você levanta Porque não é fácil. Não, e você alegra a gente, eu sempre penso em questão de jogador de futebol, eu penso muito também com relação aos times pequenos, que você passa aí 10 anos, aí, o, o, o futebol é mais rápido ainda, 10 anos já está no, no topo da idade, e aí acabou o futebol. Vai fazer o quê? Né? Sempre esse tem esse questionamento. Coisa... O posso, principalmente algumas modalidades esportivas aí que é um absurdo, que a remuneração não é legal, a pessoa não consegue é. Ainda, é, fazer aquele chamado nosso, que o pé de meia, pé de meia O pé de meia, Para que... poder né, ter uma base é. do que vai fazer depois, para dar um tempo de é. você conseguir. Aí você já sai dos holofotes, né? É, quando a pessoa ah, parei. Diminui, lógico. Tem muitos que conseguem. Eu acredito que a Thalita vai conseguir se manter, até porque você, o seu esposo também é técnico e... Você está fazendo educação física, disputou Olimpíadas, quer dizer, você tem currículo aí para. nessa área do esporte é militar, como comentarista, como é, treinadora, uhum. alguma. Como Uma escola de vôlei? Organizadora. Uma escola de vôlei. A, a administrar também, uhum. no caso, as confederações que precisam de gente que, que tem experiência. Então, a gente fica feliz por isso. Sabe? O primeiro ponto que eu, que eu tenho, assim, já muito claro é não procurar nada. Que vai preencher o que foi o esporte na minha vida. Exato. Eu, eu vou, quando terminar, fecho, viro essa página, começo a escrever uma nova. Que pode ser ligada com vôlei, que pode ser sendo técnica, que pode. Mas que, não, que eu não queira preencher, porque o que eu vi muito e acompanho muitos que pararam, que querem preencher aquilo e a gente não, não consegue. Porque a gente não consegue, de forma alguma. A gente não consegue, por exemplo, fisicamente, a gente não consegue. É, a adrenalina que a gente sente, né? A montanha de russa de emoções que a gente sente sendo atleta. Uhum. Não tem como não tem você como, conseguir. Né? De uma outra forma e foi e, e isso que eu já venho há um, um tempo já trabalhando entender que é um, um foi um tempo da minha vida que eu vou precisar virar a página e começar a escrever uma outra história uma nova história que não precisa pegar o lugar dessa essa aconteceu sim exatamente essa Legal aconteceu isso. e eu vou olhar sempre para trás com orgulho é muito feliz entreguei tudo que eu podia, mas agora fiz o meu melhor e agora melhor. vou construir uma então, nova assim, história é, bonita também. Quando é, é isso que eu venho trabalhando na minha cabeça, para, né, quando eu chegar o momento, ah, sim, agora chegou, vou parar tranquila. Está escrito lá, que está escrito. Está escrito. E vamos eu, escrever a última é, página, virou aqui, abre, e vamos. É, é interessante isso aí, se preparar psicologicamente. É, é parar, muito parar, importante. Parar. Isso é uma das coisas que eu vejo é, que não acontece muitas vezes, porque a gente espera ah, quando chegar e não, agora não vou mais e agora vou ou não vou, vou não vou, não vou. E como é que vai ser a vida? O que é que eu vou fazer? O que é... o que você vai fazer? Ok, mas você precisa entender, separar, né? Viveu porque eu vejo tem muitos casos de depressão, muitos e casos em todas de, as de pessoas áreas, que, que ficam é. é. dependentes é. sempre do que viveu. Exatamente. Em todas as áreas que você tem. A pessoa ia ter depressão, pô. mas você produzia. Eu sempre converso com algumas pessoas, né? Eu falo assim, que já estão com 70 anos, que quer produzir quando tinha 40. Não tem como. Não tem não. Bom, Você vai produzir né? ali, vai manter alguma coisa, que ninguém vai parar de vez. Mas quando você tem 30, no caso das outras profissões, no caso, o atleta com 20 anos está numa idade 20, 25. Não tem como você produzir nunca. É, igual. e o atleta ele para cedo, se você for comparar, tem uma vida inteira pela frente. Né? Vamos lá, para com 40? 40 uhum. e pouquinho. 45... Mas você não vai ver assim... Dependendo de alguns esportes... Que você vê que consegue, né? Pessoas... Com 50 anos... Com mais... No geral... Mas é isso que você olha... Mas você prepara... Tantos anos que você tem... É quase assim... Você está na metade da vida... E tem... Você mais tem mais uma, 40... Uma, mais 40 45... A gente espera mais 50... É, é. Mais ou menos... É. No mínimo... No mínimo, né? Então, então assim... Você está na metade da vida... Então, se a gente... Né, ficar... Tentando substituir... O que a gente viveu ali... Numa parte da vida... É frustração em cima de frustração. Exatamente. É verdade. É interessantíssimo, que você não vai ser. Tentar fazer a mesma é. coisa, ser a mesma. A pessoa não vai mesmo depois que, que para. Legal. Thalita, é, fora das quadras, qual um outro hobby seu? Você gosta de cozinhar? O que, que você gosta de fazer fora das quadras? Quando você não está treinando, não está numa performance? O que, que você gosta de fazer? A Thalita Antunes, de fato. Eu gosto de estar com as pessoas que eu amo. Você põe. É o que o meu tempo, quando eu tenho tempo ou eu quero estar com a minha família, ou eu quero estar com os meus amigos, que é a forma que eu vou ganhando mais energia, né? Que eu vou recarregando as minhas energias. E aí eu posso isso estar em casa, isso, isso na em praia. casa e eu posso ir para uma praia, eu posso viajar, eu posso ficar sentada o dia inteiro no mesmo lugar, mas eu gosto de estar com as pessoas que eu que amo. Legal. Que legal. É, então o meu tempo assim, eu não tô jogando, eu procuro ligo os meus amigos no Rio para saber se se vocês estão no Rio, vamos se encontrar, vamos é, é o que eu procuro fazer sempre. O seu legal. lazer é conversar com as pessoas que você ama, O seu meu boa, lazer seu rolê, né? é, é, é isso, isso. é ótimo, cara. Você... Isso é impagável também, né? É o meu eu lazer. Entendo. Porque eu tenho uma vida corrida. É, eu perco muita coisa. Eu perco muitas datas né? comemorativas assim. Casamento, São poucos aniversários aniversário. casamento. A única data mesmo que eu tenho é Natal. Natal. Que aí eu passo nem com a minha reveillon, vezes, você não Réveillon, às vezes Réveillon, muitas vezes eu não passo às vezes eu tenho que voltar o treinamento já vai voltar mas é Natal então qualquer tempo livre que eu tenho eu procuro ocupar ele com as pessoas que eu amo você vem uma vez por ano para que o ano é, eu é... venho uma vez certo de passar que é o natal 15 dias e algumas vezes no ano mas quando eu venho durante o ano é assim é um final de é semana rapidão, né? é, rápido. é rápido eu chegar numa sexta ir embora no domingo Pra eu passar dias assim, é só em dezembro. Entendi. É, outra coisa, como que foi 2023 para você, Thalita? Uma retrospectiva desse ano que tá afundando. Ah, foi difícil. É. Nossa, 2023 acho que foi um dos anos mais difíceis da minha vida. É, Thalita. Eu perdi muitas pessoas que eu amava, assim. É, então, eu, eu às vezes separo, né? o pessoal do profissional, ai, ah, foi um ano bom no esporte, foi um ano... mas 2023 para mim assim, não tem como eu separar nada, virou um, um turbilhão de coisas. É, eu tive sentimentos que acho que eu nunca tinha vivido de medo, de eu, porque foi assim, eu perdi em meses em quatro meses, três pessoas que de, de muito próximo, perdi a minha avó, é, mas eu comecei a ter medos, não quero sair de casa, não quero ficar longe do Renato, do Renatinho. Ai, vou pro torneio, não vou. Então assim, foi um ano então, bem assim, difícil. Quase uma depressão sem entrar É, assim, não, como... não acho que seja assim uma depressão, foi foi medo mesmo, medo de, ai, vou sair, vou sair de perto, porque nessas porque tem a gente ficar juntinho, mesmo, é, ficar porque mesmo. a gente tem muito é. nessa coisa. Quando a gente perde alguém, aí a gente sempre fala assim: "Ai, aí todo mundo sempre tem aquela coisa, vamos dar valor, vamos viver vamos dedicar mais tempo, dedicar mais tempo. E, e eu nunca tive isso de ter esses pensamentos porque assim todo tempo que eu tenho eu faço isso todo tempo que eu tenho eu de quero que... estar com as pessoas então é, esse sentimento de ai meu deus eu devia ter curtido mais eu devia eu não tenho mas eu tive essa coisa do medo de sair de perto das pessoas que né do meu filho do meu marido Teve algumas duas etapas, assim, que eu falei assim, eu conversei bastante com o meu psicólogo, né? O psicólogo que era do nosso time. Falando que eu tava com medo de ir pro torneio. Eu falei assim, cara, eu, eu não, tô, não tô. bem. Não tô bem, no sentido assim, o vôlei tá, tá ali. Não tô, não tô afim agora. Não tá no meu, primeiro, né, plano, tá no meu focado, primeiro plano. O negócio foi. Então foi um ano, assim, difícil, foi um ano desafiador. Que apesar, né? Você perdeu sua avó. Eu perdi minha avó, o Toroca faleceu esse ano. O Toroca faleceu esse ano. E o Toroca faleceu, quatro dias depois, um menino que era nosso auxiliar técnico faleceu também. Teve um infarto fulminante. É, assim, era uma pessoa muito querida. Então, eu perdi pessoas que... Próximas. Próximas. Assim, foi muito rápido. Em cinco dias, eu perdi dois é, que faziam muita falta na minha vida. Né, que fariam muita falta assim na minha vida, no meu dia a dia. Pessoas bacanas, sabe? Pessoas é, muito bacanas. E aí veio a minha avó também, que muito rápido, né? É, teve uma fratura e em quatro meses foi muito rápido. Então eu falo assim, nossa, 2023 foi um ano desafiador. Mas eu tenho comigo, assim, que é, Deus, ele. ele Nunca dá um fardo maior do que você pode Isso. carregar, né? Ele tá sempre sabendo o que, que tá acontecendo, o que ele tá fazendo. Às vezes, questionei. Acho que foi o ano que eu mais questionei Deus. Que a gente nunca acha a resposta, né, Thalita? Aí, aí luto, questionei, luto, é, é. questionei, mas aí, ao mesmo tempo, eu tenho, assim... É, ele, ele deve entender o porquê. Porque eu não entendi, uhum. né? Eu não entendi, não aceitei, a gente... Mas ao pouco, aos poucos o coração vai, vai se acalmando. É, você vai se acostumando vai, com aquela coisa. É, vai... A saudade, ela, é, ela, faz é, parte, ela faz parte. Ela faz parte da vida. Mas não foi de um todo né, só ruim, mas foi difícil. Foi, um foi difícil. Foi desafiador. A palavra que a Emo palavra, emocionalmente, emocionalmente foi, foi desafiador. Foi cruel mesmo. Esse, esse... Foi um ano desafiador. Mas falo, a minha família sempre foi minha base, sempre foi. E continua sendo, e eles né, me mantiveram fortes. E eu agradeço também. Aí é onde eu, eu questiono Deus, mas eu agradeço bastante é, a Ele. Pelo tamanho da família que você tem, essas pessoas Eu, que eu te agradeço te amam demais, bastante né? a Ele. Com certeza eles lutam muito por você. Tenho aqui, ó, o Nilo Chavarri. Tá ali, tem um exemplo e sucesso de superação no vôlei de praia. Sabe o que o Nilo foi um dos primeiros jogadores de vôlei de praia, foi campeão. Nilo. Nilo. É um grande Nilo, hein? Uma Brasil. carreira brilhante é, Ainda atuante Ainda entre as melhores jogadoras Do Brasil e do mundo Ai, tá Que lindo. tal escrever um livro, autobiografia? Adoraria ler Ai, Uma entendi. brasileira entre as cinco jogadores Mais vitoriosas do mundo No vôlei de praia De todos os tempos gente, Isso aí é o Nilo gente... falando aí pra você Obrigada, e, Nilo aí, e já tem uma função, <laughs> fazer, escrever um livro tá E ali. vem do Nilo, que é o o cara que começou né Ele no foi vôlei de praia isso foi né o nilo que vem essa declaração aí uhum. e a gente tá simplesmente aqui na frente da da, da melhor do das melhores entre as melhores do mundo das cinco delas tem uma aqui na nossa frente <laughs> com ótimos. certeza com é certeza é, é, é muito importante né Ronaldo agora a gente vê o esforço ela fala né o, o ralo que é o esforço a é. dedicação você tem que abrir mão de muita coisa né, você o, o eu acho que não só no esporte acho que quando de você tudo, quer né? Né? É, alcançar, porque eu falo a, a excelência, ela, ela é móvel. Cê, o topo da montanha, se você chegou no topo da montanha e você está feliz, qual é depois do topo da montanha? Só tem a descida, né? Exatamente. E tem então, que saber como é, ela é também, é, né? A descida. E você... Eu acho que você tem que se motivar, é, ter, ter, encontrar prazer no desconforto. Encontrar prazer porque eu acho que em todas as profissões não o, o esporte às vezes ele é cruel porque é físico né é, é uma exigência física e às vezes você fala tô cansado tô exausto mas como em toda profissão você tem que encontrar o prazer naquele desconforto na, na zona de desconforto porque é se nada. você não encontrar você só vai olhar para a parte ruim e aí fica pesado aí é cruel oh, a, a Elisa é, Boldori, saudades, até jogamos juntas na prainha de Anastácio. Parabéns pelo sucesso. Feliz Ai, ano novo. É Areteia Tavares Lima Pelicione, E gosta de estar sempre aqui da hora. Tá lá em, em Quatro Ilhas também assistindo. beijo a minha <risos> irmã <risos> aí, ó. O Ivo Marinho, imbatível, sucesso sempre. Pô, Thalita, você tem uma... Você tem uma... Um, muitos fãs aí pelo mundo inteiro Ai, aí que te legal. assistindo, cara. Que legal. Sabia, que... Eu fico muito feliz em saber que as pessoas acompanham, torcem... Vibram porque a família eu sei que é isso. É a família, família, é, família, é, família é, é sangue, né? Também se não família, tivesse, é, família, a família, não, família não. acompanha, sofre, ah. mas eu fico muito feliz que é ver que as pessoas estão ali acompanhando, torcendo e o pessoal assistindo. Te acompanha. Você vê o Nilo dando a, a, a Eliane Medina, tá ali, tá uma linda demais por fora e por dentro transcende simpatia, carinho e meiguice na torcida sempre por essa Ai, olha que, que legal, legal isso aí obrigada. palavras carinhosas é, é, isso também. isso é, é move né Ronaldo isso é, é move é. né é tipo aquilo, valeu a pena. Perguntar para a se valeu a pena é chovendo molhado, né, cara? A ah, valeu. Dela é muito. muito Todos muito... os sacrifícios. Muito interessante valeram. É que eu, eu falei que você abre mão de tudo, né? Você não, nunca abriu mão de, de estar com seus familiares. Sempre não. tem essa base. E assim que pode, você está aqui. É... Mas eu acho que é por isso também que eu é. consegui. Porque a minha família, ela. É, e é engraçado, assim. Que a minha família e é os meus amigos no circuito tem uma piadinha do pessoal que trabalha eles falam assim mas e qual família que vai estar tá aqui porque toda etapa eu sempre falo assim ah, me dá uma fitinha que é a fitinha da área vip não sei o que é para quem não é, é, é da minha família Aí eu mas você tem família em tudo quanto é lugar eu falei não não tenho eles viajam para assistir assim eu não tenho em tudo quanto é lugar é. mas eles quando podem eles vão assistir ou então é amigo. Ele falou, mas você tem amigo em tudo quanto é lugar? Eu falei, ah, gente, meus amigos às vezes viajam também. Uhum. Falei, ó, eu sou de Aquidauana, morei em Campo Grande, morei em Maceió e moro no Rio. Falei, a chance de ter né, pessoas uhum. em algum lugar é grande. Quantos países já pisou? Contou, ah, já? não contei. Não? Não, não contei. contou, Thalita? Eu, eu já fui contei. no Paraguai. Mais de 10? Ah, já, já fui mais de 10. <laughs> <Eu já> fui... <laughs> Será que o passaporte dela é Mais fui, de 10? Eu já fui em Pedro Juan. E também ali na Bolívia, por dois, país, dois países. E o Brasil? O Brasil três. Não, já fui, já fui, três. já fui. É. Pedro Juan, já fui na Bolívia, Bolívia. já joguei lá para. Você já conheceu o mundo inteiro? Olha, Mas eu acho que eu na... já fui em todos os mais continentes. Mais distante você foi? Sim. Mais distante você foi, você lembra? Os da, os, da, os da Ásia China é, né? Austrália, Austrália. Ah, para mim foi a pior viagem porque é um para mim eu não sei se é, é, que é realmente lá embaixo, lá embaixo se sozinho. é realmente muito longe muito longe ou se a viagem foi horrível mas eu achei pior do que ir para China eu achei pra mais país. longe eu achei que não chegava nunca porque que é engraçado se a gente sair por aqui só dá a volta Isso já é chega bom. ali pertinho né, é. aí aí entra naquele que o pessoal fala que a Terra não é redonda né é. você tem que viajar tu pô mas eu tô aqui não, não dá tô... pra ir, só ali cara por que, que eu não fiz o inverso é. né? É. A Austrália, para mim, foi. E tinha um fuso de 13 horas e meia uhum. no, na cidade que eu fui, Adelaide. Eram 13 horas e meia. Pai, então, assim, para mim foi uma coisa. Foi, já foi difícil o fuso chegar lá, não chegava. A gente foi, passou Nova Zelândia, eu passou... Eu falei, gente, que lugar longe, para que tão longe? Para que ir tão longe Ô, assim? Ô, para que essa. Não é outra música que eu cantar. É, uma vez eu entrevistei você na difusora, deve fazer 20 anos, eu. Peguei e falei, Thalita, quando você ficar famosa, você vai aceitar o convite de vir aqui na difusora para a entrevista? Você não está vindo na difusora, mas está vindo no podcast. a difusora é, não é. existe mais. É, né? é a, a existe no, no, E na, na época, eu lembro que você foi com a sua mãe, com a sua irmã, se não me engano, com a sua tia. Com a, com a Rosana, se for de táxi, lá na difusora. Não sei se você sabe onde é a difusora. Sim. Sabe, né? Aí eu falei, Thalita, mas quando você ficar famosa? Você dá entrevista pra gente? Porque você vai dar entrevista ainda. Aí todas as vezes que eu via você na televisão, eu lembrava disso, cara. Aí via você lá, terminava o jogo, aí era o TV, a Globo ia transmitir. Eu falei, ela falou um dia vai dar entrevista pra gente. Bem <laughs> que não é pra na difusora, mas estamos aqui no podcast do Pantaneiro e você, com a sua amabilidade, com atendeu certeza. o convite que... do Robson. É muito, muito, muito agradecido, né, Ronaldo? Pois por é, bater cara. esse papo com a gente aqui nessa tarde, é. desse, desse tempo que ela passa aqui por aqui da onda, deixar de ficar e fazer as coisas que você mais gosta, que é estar ao lado das pessoas que você ama, que é seus familiares ah, é. e amigos, pra atender esse nosso convite de bater um papo aqui e falar um pouquinho das coisas que aconteceram nessa, é, né, nessa sua vida e nessa sua trajetória. A gente fica muito feliz mesmo em te receber aqui, né, Ronaldo maravilha, Regis? Maravilha. Quando você falou que a Talita ia vir, eu falei, puxa vida, tem que pedir férias, pedir... Eu não vou trabalhar no Natal, não vou trabalhar no Novo, só pra eu... É, Para eu, eu participar desse, desse bate-papo é, com a Talita. Aproveitando. Tem uma coluna, na... A coluna, meu programa hoje chama Na Mira, e tem tudo a ver com a coluna que eu fazia no Pantaneiro, aqui no Pantaneiro, já no, nos anos 2000. E eu tinha notas, 5, 6, 8, 10 notas, escrevia tudo essa cidade, eu tinha a questão Talitando. É, todos os jogos. A, a, eu colocava a, a musa do vôlei pantaneiro. Deve ter lá no arquivo. Ah, tem, mas só tem, que eu consigo. tenho alergia, não posso entrar lá que vou começar a espirrar. <laughs> é, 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 é jornal meu antigo. De mesmo. Alergia. É jornal é. antigo. Você tem alergia também? Muita. É. Aí, rapaz, é, é, é talitando. Tá Vamos talitar hoje. É contar um pouquinho a sua história. A talita ganhou isso. A talita... é, na, mas eu Na, a na compan... época que você, o, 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 o Namira era, era trechos, né? Era, era, era uma coluna, né? É. Coluna só e com várias notinhas eu abordava política, polícia e esporte. A Talita fez parte da da coluna Mira assim, mas muito, muito, muitas edições. Ai, que legal. É, com a Talita. E a gente acompanhava, não sei se a internet não tava legal a internet. Era assim, eu tinha que ficar ouvindo o rádio lá do, ouvindo, tinha que pegar jornal, eu tinha que pegar revista, é, para tentar informação porque Nos já não tinha internet. Os torneios internacionais, não, hoje você assiste todos os jogos Exato. de todas as quadras, né, um torneio inteiro. Antes se eu só conseguia ver a final se passasse na Sport TV, alguma coisa, não tinha. Mas tinha um site que você, da, da própria Federação Internacional, uhum. só que ficava só a bolinha no ponto. Aí a bolinha foi ponto deste time, foi ponto do outro time, foi ponto... Cara, Você minha família arpa, inteira, minha ah, família A Rosana inteira. que passava o resultado pra mim. É, Rosana Minha família era... inteira ficava assistindo, a gente brincava assistindo a bolinha, sobe e desce, sobe a bolinha. E aí, mora a bolinha, não acontecia mais nada, porque deve ter <laughs> sido tempo, não sei o que, alguém pediu tempo e nada acontecia. Imagina o desespero imagem, da minha mãe, é... da minha tia, meu avô, muitas vezes... Ele pedia e, e colocava lá. Não estava vendo o jogo, mas a bolinha sobe a bolinha desce. e Ele sentado, ele sentado é. vendo, assistindo a bolinha sobe e desce para saber os pontos. E, e a Rosana, ela tá na final na etapa lá não sei onde não sabia nem o nome. vai estar tá na final lá. Puxa, a gente ficava super feliz. E eu, eu falava, eu até escrevia: solta o braço, tá ali, tá, tá litando, Quem tá, tá, tá representando muito bem. Era mais ou menos assim o, o estilo da, da coluna, né? Era bem divertida, da umas cacetadas nos políticos. também. A minha mãe mandava tudinho, Eu Mandava, né? Tudo. Ela comprava e ela não comprava só um. Ela comprava vários que era, era pra ter. Eram pra mim, não sei o que, ela guardava tudo. Cara, é super interessante. Eu, tenho, eu tinha muito guardado um arquivo lá em casa também que eu guardava. Essa parte política você guardou? Política. Essa parte política deu trabalho, viu, Ronaldo? Me recorde. Essa parte política sua deu trabalho, viu? Hoje eu fico lento, porque tem no, no site, tem algumas é. colunas aí. Eu falo, o que, que eu estava escrevendo dos caras, bicho? Eu acho que era mais, mais perigoso do que hoje o programa da Mira, hoje era, né? Tipo, ah, é, é, era eu mais tô é, é, hoje Eu tô light agora, Light, eu é... sou zen no Putz, programa. Manda um abraço para os caras que estão te ouvindo lá e tudo quanto cara, é lugar. Porra, Agora, gente, naquela época, eu saía no sábado, meu Deus do cara, céu. Cara, eu não podia olha. ler. Eu tinha, eu tinha uma revista um Observatório da Imprensa. Cara, é eu não podia ler aquilo lá que ficava muito crítico. Era revista, gente, é, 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 só, só fazer crítico em relação ao jornalismo. Tudo eu estava fazendo faculdade ainda, e sendo na faculdade fica muito crítico. Ah, né? Você pensa que vai resolver um... o <laughs> mundo. A sua régua, ela fica <laughs> muito alta, né? Ah, eu não podia, não podia ler aquilo lá que eu ficava muito crítico. Eu não vou ler mais esse negócio, não. <laughs> Mas era mais, mais no esporte, eu sempre amei, sempre gostei. Eu acho que eu comecei também a minha carreira no, no, no rádio. Jornalista fazendo muito esporte, né, com a época do Mauro Ortiz ainda. Yeah. Então, e por isso que a gente tem uma proximidade. Mas eu acho que transmitir, narrar o vôlei, eu acho que foi só uma partida na minha vida. Nunca narrei vôlei, não. É, o Ronaldo é narrador também, né? É, no vôlei nunca, nunca narrei. Gostaria de narrar. Até porque a gente transmitia antes os Jogos da Primavera. Hoje não tem transmissão do rádio mais. Então, ah. eu transmiti uma vez nos Jogos da Primavera. Partida, algumas partidas de vôlei. Teve Jogos da Primavera esse ano, é. né? Pô, foi bem, bem muito, cheio, muito. Guto, muito legal. Ah, o Guto é um cara que programou pra fazer umas gracinhas lá e o pessoal caiu graça, é. né? eu não graça. Ele enfrentou resistência. É. Amigo Guto enfrentou é. resistência é. para fazer o um evento é. que foi Frensou maravilhoso esse ano. Foi totalmente diferente, música diferenciada. E o Guto tá além do tempo, né? da, da, da já idade já tá, dele. Já já, né? é Porque <laughs> eu já contei Todo a minha, vai idade, é, eu já contei minha idade, já contei a minha idade, então a idade do Guto... É mesmo, é, ela tem 41. É, se... E o Guto foi professor? O Guto tem professor. Só vamos fazer cê... o Guto, umas ó, contas. Ô, Mário Augusto Flores Porto Carreiro, Pelo nós estamos de... pensando aqui que você deve ter entre 58 e 60. Que 58? Ah, para, pode pôr mais, aí. Mais? Ô, ah, oh, louco, o Guto. Eu fui. Eu fui bonzinho com <laughs> você, a Thalita até assustou. Quantos 58 quase vai? tem meu, porra. Não, ah, eu não. comecei a jogar 12, o Guto tem um pouquinho mais. Mais de 58? Ah. Não Será? pode, não, não. O Guto é, não tem. Ah, não, não. 58? Não, não é. Não, não é pode, ah, não tem 57. Não é mais, não. Não, é, não, não é mais do que não. isso, não. Não, né? Não. Ah, tá certo, então. Grande Guto. Ô, ô, Thalita, aproveitando a oportunidade que você está aqui no nosso podcast, aceitou esse convite. Tem a, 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 as princesas Mariana e a Maria Fernanda, elas que são sobrinhas da Marisângela, que trabalham aqui conosco. Elas são lá de jardim, elas jogam vôlei. Ah. São suas fãs e mandar essas duas bolas de vôlei ah, para você Marici. autografar para elas ah, ó Maria você, Fernanda é Maria Fernanda e a Marina é. A Marina e a Maria Fernanda, Pela uma ta... para cada um. Pela atacada das meninas. É, cara. elas fizeram hora... a tia dela comprar a bola Bom, por aqui. Por o Toninho acho. comprou a bola O Meu seu filho colo... Renan tá viajando. Na hora que ele chegar, foi assistir esse podcast. Ah, ele, ele vai fez. falar pai. Ele é fanático pro vôlei. Ele assiste, ele conta para mim tudo isso sobre o vôlei. Ah, mas é. Eu não, não acompanho muito assim, o né? O vôlei. É, mas ele acompanha tanto masculino como feminino, e ele vai ficar revoltado comigo. Pronto. Essa não, é, pra, essa pra, é, é Marina. pra Marina. E Marina. agora eu pra Maria Fernanda. Maria Uma Fernanda. bola assinada, essa bola, infelizmente, vocês não vão poder jogar. Essas, essas duas bolas é. vão ter que ficar guardadas ah, com lá como um troféu que vocês ganharam da nossa querida Thalita Antunes, campeã. Ela que é fantástica, que dá o anense. E o dia que vocês quiserem conhecer pessoalmente, lembre-se, vem aqui entre 23 é. de dezembro. <laughs> Entre 20 Pode vir um pouquinho e... antes, é, que eu chego antes, é. pra curtir uns Ó, dias. No, é, simplesmente, no mundo todo, tem cinco mulheres que arrebentam no, no vôlei de praia. Cinco. E entre essas cinco tá aqui a Thalita. Só isso, viu? É. Entre as cinco. As cinco tá a Thalita aqui. Nós estamos com uma, é, uma delas aqui. Uma entre, delas tá entre entre aqui. Elas. Cinco que no mundo, no filho, mundo, filho, mundo né? inteiro. Aí cara. vem umas meninas. Ele queria ganhar da Thalita na, na inauguração Mas, da. Rapaz <laughs> do céu. E elas, elas, elas que acho que na verdade elas foram campeãs estaduais, né? Foram. Pô, elas Pô, foram campeãs estaduais bem, né? bem. Que legal. jogando bem jogando que bem não jogam foi bem. um foi um jogo fantástico foi bom foi um jogo... espetáculo foi maravilhoso é foi um espetáculo mesmo mas eu vi o terceiro set o terceiro set foi disputado é foi ah, disputadíssimo a, terceiro... a torcida a torcida fez diferença meu Deus foi do céu. tenso foi tenso que barraco que que você virar vai... uma... <laughs> se fosse pro time break meu Deus do céu Ó, é Alice, é, Cunha tá falando assim: sou muito fã da Talita jogadora inteligente, focada. Cara, você tem muito fã pelo mundo <laughs> inteiro, Talita Eu fico até, até feliz em saber que essas pessoas têm um, um carinho. É aquilo que você falou, a família da gente é a família da gente, né? Mas essas pessoas que você conhece, que você é, transmite essa, esse seu carinho aí, eles viram seu fã aí é, pelo mundo e onde você estiver, eles vão estar torcendo. E é muito por você. bacana, porque às vezes eu vou para lugares longe, assim, e aí você encontra alguém, essa pessoa ela vai acompanhando, vai acompanhando. Eu, te, eu fiz grandes amigos de que eram torcedores e viraram grandes amigos. Que legal. Eu tenho uma amiga em Salvador, era, era gente jogando, eu e a Renata jogando contra. Uma menina da Bahia, duas meninas da Bahia. Os torcedores faltavam puxar nosso cabelo. Puxa, era assim, pega. foi aquela coisa. Uhum. Aí só tinha. Ela ficou tão indignada que ela ficou torcendo pra gente. Só tinha ela na arquibancada inteira <laughs> torcendo pra gente. E ela era baiana <laughs> também, baiana minha amiga verena. Ela, e, e viramos grandes amigas. Foi. Uh, começou verena. ela, Verena. Começou ela assistindo. Né, indignada, todo mundo torcendo contra, uma coisa assim, <laughs> o povo gritando, berrando e quase puxando o nosso cabelo. Ela falou: Eu vou torcer aqui sozinha. Ela sozinha torceu. E foi todos os anos e nós fomos nos aproximando. Já pensou que num legal. jogo onde tá todo mundo torcendo para um time? Você chegar lá e. Essa é parceira essa... mesmo. Essa sentar lá e falar: não, eu vou torcer <laughs> a Thalita aqui. Ah, não, aí você tá de sacanagem. Essa é amiga na zona de conforto e tá dando é... desconforto. No desconforto, também. desconforto, né? Porque qualquer um ia ficar lá quietinho, ia falar: eu não vou brigar com esse povo todo. Não, né? nem dá, nem dá, não tem nem como. Ó, o, o Mário, ele falou, 58 anos. Ah! Guto, oh, Guto, 58 anos. Você oh, tá assistindo aí, né, irmão? Oh, larga a mão do Robson, Guto. 58 anos, meu irmão. Aí, acertei oh, cara na pux... mosca. O 58 o Hobbs... anos. O Obrigado, Puxou Guto. a ficha do Guto, pelo <laughs> amor de Deus, cara. <laughs> Obrigado, Foi, Guto. Foi agora, a gente puxou ah. aqui rapidinho. Obrigado aí por você. Tá fazendo parte desse ao vivo, tá, Guto? E tá fez parte desse dessa vida da Talita também que está hoje aqui conosco aqui nesse bate-papo aqui muito legal aqui e eu gostaria Ronaldo que ela deixasse uma mensagem para 2024 aí para as pessoas certeza. que estão começando também não só no esporte mas qualquer atividade e às vezes receberam um não ou tiveram essa, é, essa negativa de alguém e mas tem um sonho a conquistar lá na frente ou tem um objetivo Deixa uma mensagem para essas pessoas que vão te ouvir ou estão te ouvindo e, e tem você como uma, uma ídola, Thalita. Ah, eu, eu primeiro quero desejar que seja um 2024 para todo mundo de muita paz, saúde, hum, hum. alegria. E eu acho que todo mundo precisa sonhar. Eu falo da, das crianças né, que precisam sonhar. Porque o sonho, né, quando a gente sonha ter alguma coisa, né, quando a gente sonha por algo, é o primeiro passo. Então, que as pessoas continuem sonhando, apesar das dificuldades, apesar da vida às vezes não ser fácil, que né, é, eu falo que só sorrisos, ou só alegrias, ou só felicidades. Não é realmente como é a vida real. Na vida às vezes ela tem muitas dificuldades. Então tem muito não. Quem está começando, nem quando na primeira dificuldade já quer desistir, esteja sempre preparado. É, não desista e sempre esteja preparado, porque a oportunidade ela pode passar e você nem perceber que ela é uma oportunidade, porque elas passam. A gente tem a gente tem oportunidade na vida. <laughs> Desculpa. Mas muitas vezes a gente não está preparado. É, então não deixem de sonhar nunca sonhar, sonhar é bom sonhar faz com que a gente já se mova, com que a gente já dê o primeiro passo então que todo mundo continue sonhando buscando né realizar os seus sonhos que eu tenho certeza que ele lá de cima está sempre olhando às vezes é, a gente pode achar que o sonho não, não é possível mas eu tenho certeza que ele está sempre olhando né. Deus está sempre olhando por todos nós. Muitas vezes não na hora que nós queremos. Porque às vezes eu acho que esse é o nosso grande. É, não problema, mas é o grande. A gente quer naquela hora. Do jeito que a gente do quer. Do jeito que a gente e quer é e na, na hora, hora que né? a gente quer. E muitas vezes as coisas acontecem não na nossa hora. A gente se preparar para que aconteça, mas se entender que muitas vezes não é na nossa hora. E que o caminho não é nem sempre o que você traçou, né? O caminho é. Você não é uma reta. Eu acho que tem muitas curvas é. na vida. E que bom que tem curvas que, assim, a gente consegue ver outras coisas, outras possibilidades, Sim. né? Viver coisas diferentes, porque às vezes a gente só quer que seja uma reta bem, bem rápida. Às vezes para que em a vida... outras estações, é, né? É. Você conhece outras pessoas, vive outras coisas. E. E agradecer, porque às vezes a gente só quer a reta, né? E a vida vai colocando coisas boas, e às vezes a gente esquece de agradecer também. O caminho mais curto. Ter. A gente quer o caminho mais curto. A gente quer o caminho mais curto, mas nem sempre o caminho mais curto ele é o melhor. E o agradecimento é uma palavra-chave também, né, Thalita? Agradecimento gratidão, e gratidão, né? Gratidão. Eu acho que quando você tem gratidão, você já tem no seu coração coisas boas, né? Porque alguém fez algo por você ou você também vai fazer por alguém porque eu acho que quando a gente tem gratidão a gente tem coisas boas a gente quer oferecer coisas boas para todo mundo que bom maravilha que bom Ronaldo eu que fico bom. feliz em a gente acompanha a Talita há, há tanto tempo e a gente conta da Talita para os filhos né? igual você conta para os seus filhos que não pegaram não que ela seja velha muito pelo contrário né <laughs> Mas que é uma inspiração para muita gente, né? E, e valeu pela luta dela, que continua lutando e está firme e forte. Quando fecha o ano aí, que está psicologicamente bem, é, é, fisicamente está bem. E o técnico dela, né? Acorda à noite e fala assim, amor... Eu acho que dá pra mais um ano ainda, hein? Ah, ah Aí a vida, não tem como. Tem como. Aí, aí ninguém segura. Ah, deixa aí a... ninguém segura. Deixa eu assistir você mais um pouco aí na é. televisão, pelo amor de Deus. Otalita. Não, ele não fala um ano. Ele fala mais. mais. Ele fala mais, não fala um ano. É. Não é, é um ano. É. Não é é. Um ano. Não, não. Eu quero te ver mais algum tempo ainda jogando vôlei. Pelo amor de Deus, viu, Thalita? Que bom. E se um dia ah. jogar novamente como jogou aqui, que foi a primeira vez que acho nós vimos ela. Acho que a gente tinha que fazer um outro evento. Guto, já. Guto já tá escutando? O Guto, Guto ah, vamos, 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 vamos transmitir. Vamos. Sou parceiraço. Aí, mas muito aí vai parceiro. ser a minha segunda partida de vôlei na vida. Pronto, que eu vou ó, transmitir. Olha só que que resposta, cara. Guto, pronto. Vamos ver para 2024. ver é o ano, é o último ano. Eu já estou é, até pensando. Da administração do prefeito. Pare. Já estou até pensando aqui. para Já vou dar uma dica. Não bom falar. Parece que tem um projeto aí para reformular um toda a lagoa comprida. Um spoiler. Aí. A Guto. lagoa comprida. Guto. Você manda lá, cara. Pô. Então, mas a lagoa cumprida esse projeto, eu sei Não, mas, é de milhões, uma, mas será que vai dar tempo? Não, aquela Tem que acelerar, nem que seja quadra. Pelo menos a quadra. <laughs> uma <Arruma risos> só, só a quadra. É. A quadra já. A quadra, Eu fico imaginando um, um, você transmitida ali com fundo com a, o espelho d'água. Com aquela serra de maracaju. Aquela Ela serra tem, de é. maracaju. E outra, aquele espelho d'água que você pega, você jogando, Aquilo voo ali é diferente. Ali, e no fundo tem a água. E ali, uma câmera voltada para a Serra ali Ali é diferente. É a nossa cidade, ali, é a nossa região. A ali. já andou o mundo inteiro, o Renatinho, mas, mas duvido se andou não. O Renatinho tá né, acostumado a ver Arara, Tucano. Ele vem para cá né, uhum. desde Renatinho sempre. É o filho Renatinho é o meu ali. filho. Renatão e Renatinho. Renatão e né? Renatinho. E a gente foi RR. no zoológico um dia com a irmã dele, a Mariana. E ela encantada. Com os pássaros todos, com tudo. Aí o Renatinho passou assim, lá na casa da minha vovó tem. <laughs> é, tá <laughs> ruim tipo ser, lá tá tipo... tudo solto lá. É. É, lá tem tudo <laughs> solto. Então ele passou assim, ah. e ela encantada, aquela coisa ele faz, lá na casa da minha vovó tem. Tranquilo, <laughs> Acostumado, né? Mas a Thalita nunca jogou no, no, no local igual a Lagoa Já jogou na Rússia, na Austrália. Ó, é. é, e... tem duas coisas, então. Jersey. Não spoiler aí. Pode ser lá né, nesse, nesse centro que foi inaugurado, que a Thalita jogou. Pode ser um, alguma coisa lá, ou pode ser nesse da Lagoa Cumprida. Mas nós precisamos fazer um torneio aqui, um grande evento aqui, para trazer mais uma vez a Thalita para jogar na nossa cidade. Eu tenho certeza. Pra ele que anotar. Vai... Pra ele... É. Fala para anota ele anotar, né? Anota aí, anota aí, aí, tá? aí Gutô. Não esquece. A gente não te pede muita coisa, não. É, mano. só isso aí. E que tá ao seu alcance, tá? Isso tá ao seu alcance. Leva essa ideia aí. Ah, Sim, é só uma sementinha. Não. A gente jogou, é. pum, na sua mão. <laughs> Ó, <laughs> oh, uh, o Nilo tá falando, todos queremos ver a Talita jogando muito mais, aí, muito Nilo, mais. Legal, cara, torcida para você. E é isso, legal. né? Uma chuva de bênção, chuva de, de emoção aí, o pessoal. E, uhum. e, essa, e essa energia positiva, essa sinergia que move tudo, né, Thalita? É bom. Essa Nossa. sinergia que move tudo. Jogar com uma torcida, jogar com as pessoas, é todo mundo... É, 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 fala assim, é meio clichê, manda energia positiva, mas é, é, é isso, legal, é, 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 é bom. E o legal da Thalita, é que ela vai jogar enquanto ela estiver em alto nível, porque ou, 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 ou está no alto nível ou não joga. É. Os torneios que você joga é assim, Thalita. Ou você está no nível lá, o meia boca não, não encaixa ali. É, não tem como, né? Não tem como. <laughs> o é... segredinho que eu contei, né? <laughs> que, eu bloqueio, que às vezes as pessoas <laughs> escutam e ficam assim. Ih. É, você tem que estar tá no alto nível não, sempre. Não, o Renato... Ele é super chateado comigo, né? Porque eu não jogo com ele. Ah, ah é? você não joga com ele? Não. É, não são cara. 15 anos uhum. juntos. Eu só joguei uma vez, quando eu tava grávida, é, nada eu é fui isso. lá jogar uma partidinha com ele. Mas só, mas não jogar, mas só, só bater, é, não jogar. É, fui, né? fui jogar, tava não tava com... no início da minha gravidez. Ela tava com nove, Ela tava com nove meses, é eu é. muito... conseguiu ganhar dela. Cara. Foi muito <laughs> engraçado, ele tava na praia, e ele me chama sempre, eu falar: ah, Renato, não vou, sabe que eu não gosto, não vou. Se Você é... vai apostar, vai alguma coisa, é, eu sou competitiva, esse Tem negócio competição. de vamos lá é. brincar de jogar vôlei, não gosto. Tá eu tava sentado, tava no início da gravidez, devia estar com uns três Mas meses. Mas já sabia que tava grávida. Não, já tava com uns três ah, meses. Pra... Sentado, de short jeans, na praia, tava de, de boné. E ele tinha uma rede, ele foi lá pedir pra jogar. Aí o pessoal falou assim: ah, tá bom. E ele falou assim, não, vou chamar minha mulher pra jogar comigo. Aí vou eu, né? Tava de óculos, boné, barriguinha, né? Barriguinha assim. Aí eu cheguei, falaram a seguinte coisa pra mim: olha, a gente joga na regra, tá? Começou a ficar sério. Aí, não. Aí eu falei assim: tá ótimo. É isso que eu quero. É que eu, queria, eu não né? deixei fazer nenhum ponto. Os caras a cara. Aí é foi assim. indo no meio, no meio. Aí a menina falou assim: peraí, assim, como é seu nome? Porque elas faziam aula na escolinha da Maria Elisa, que jogou comigo. Uhum. Aí, ela falou: você é a Thalita? Eu falei: eu sou. Ai, meu Deus, por que, que a gente falou isso pra vai, ela? Vai. Eu falei, não, não tem problema. Não deixei fazer nenhum ponto. <laughs> Brincadeira acabou ali, né? Eu fui toda feliz. Não, foi lá, pô. Foi com toda Vou a delicadeza. A pessoa falou, a gente joga na regra. Eu falei... Tudo bem? Não queria, também tava... vou lá só brincar. A pessoa vem cutucar. Pô. Acabou, não deixei fazer um ponto. Ganhamos de zero. Aí eu falei: tá bom, agora eu vou sentar lá. Pronto, vai. Ó, o Guto já falou aqui que nós vamos realizar com certeza esse ah, evento. Ah, se ele tá Guto. falando. Então tá marcado já aqui, ó, para 2024, esse grande evento com a presença da Talita Antunes aqui. Numa disputa ferrenha como foi aquele dia. Mas já avisa, já avisa uh, o time adversário, o Guto. só pra. <laughs> Porque ela, ela é dessa. Se, se ela vier não. sabendo que elas são, vão disputar, ela vai acabar sem fazer nenhum ponto. Não, e eu quero estar tá lá presente. Se eu não estiver transmitindo, eu quero. <laughs> Eu quero pegar o microfone e falar no som. É, jogar na regra, hein? Jogar na regra. <laughs> ó, só e vale já e falou na, que, ó, na aí que regra. Só depende da sua agenda. Então você vê a sua agenda. <laughs> já vou logo tratar é, com ele. Já vê a sua agenda, quando vai estar tá mais ou menos, que a gente vai organizar. E eu faço questão, viu, Ronaldo? Uhum. Eu, a família Pantaneiro, de estar tá presente, de fazer de fato que seja uma grande festa aqui na sua cidade. tá ali. Então a cidade Obrigado, que você ama. Obrigada, uma cidade meu. que você com certeza leva o nome de aqui da ONU. Aqui da Uana tem hora que tem umas coisas muito pesada, mas a, a Aquidauana tem vários Aquidauanenses que divulgam ela pelo mundo inteiro aí, e você é uma delas que tem Eu os, divulgo com muito orgulho. É Mesmo jogando é, pela Federação de, de Alagoas, uhum. é, eu tenho certeza que você, no seu coração, você é Aquidauanense. Seu coração, você é muito Aquidauanense uhum. e faz com que seja é, essa cidade é, elevada aí para muita gente aí no mundo inteiro né, Thalita? eu eu carrego daqui no meu coração mesmo eu falei eu moro mais tempo fora mais tempo fora de que do que em aqui mas é a terrinha terrinha tá aqui eu sinto muito orgulho de levar o nome de aqui para para pro mundo inteiro legal o, o, o não sei se você tava o cara mandou no whatsapp para mim justamente na hora que você viu o suco para Tá ali, tentou. Ronaldo, só você que vai tomar o suco <laughs> Você vai não, acabar com o suco. Não, eu você também. Vai, não, não meu suco tá. Não, eu também. o suco tá. Não, eu ia acabar. Você ia acabar com o suco. E coincidentemente, o Robson foi. Eu não eu ouvi isso aí, não. Não, mas mandou aqui no meu, no meu WhatsApp não, no tá privado pergunta, aqui, não né? Não vai dividir. É eu o suco. que eu acho que eu tomei uns 10. Que é gostoso demais o suco da UAI, então, rapaz. UAI pelo amor pastelaria. Ó, e como eu não, be, eu não tomo bebida alcoólica, suco pra mim é bebida. Ah, né? bebida. Cotidiana. E você até já fez um questionamento aí que nas conveniências só tem Abs. cerveja, né? Pô, as conveniências também tem que ter bebida para quem não toma cerveja, Bom, não. É, eu... eu tomo só refrigerante. Cerveja, eu tô... Às vezes, né? sair do refrigerante, assim, mas chega que suco que eu tenho. Não suco não, mas isso aqui é a mesma coisa de refrigerante. Isso aqui não tem, não tem bebida para quem não bebe. Como que é? é, não é não tem uma, uma bebida diferente. Aí né, teve um dia mim? lá, eu fui lá, o cara da Coca-Cola tava quente. Eu falei, duvido de você vender cerveja gelada. Cerve é, cerveja cerveja quente, quente. Não vende. Não, não esquece nunca. Mas o tonto comprou a Coca-Cola e meteu gelo dentro Ô, de é. de <laughs> <laughs> tem um professor Fernando aqui que tem um. um <laughs> é, ele tem um. Programa que chama Cafemática, ele diz assim: gente, fina demais. Dei aula para sua irmã, pra irmã da Talita no caso. Ele diz que não tem acompanhado esse dia porque tá muito corrido, mas tá muito feliz com essa entrevista. É, vou maratonar. A Talita é um orgulho para nós. Você Maravilha. tem fã em tudo quanto é lugar. O Fernando, ele, ele ensina as pessoas a, a, a matemática. Sua irmã, a acho, minha formada irmã em é formada. A minha irmã matemática. tá terminando o doutorado, doutorado. ela até quê? fez uma parte da pesquisa na, dela. que parte é na. Na matemática? área da matemática. É, meu Deus do céu. É, é, Doutorado, doutor em trinto, matemática. Mas ela é bendica, bem de cabeça. Bem trintou? É, assim, <laughs> é, é, é um pouquinho, é, sabe assim? Meu é, Deus, <laughs> <Mas>, São <laughs> contas que viram assim, ó. A página. Rapaz, que benção. Ô, Thalita, que maravilha. Mas sabe o que eu achei engraçado? Quando ela veio aqui pedir para ela fazer para ela fazer é, a, a pesquisa, uma parte da pesquisa dela aqui, eu sabia quem ela era. Ela chegou aqui, se apresentou e nenhuma vez. Ela usou o seu nome assim para falar, tudo bem, eu sou a irmã da Thalita. No assim, carteiro No não, não carteiro E nenhuma vez ela chegou todo humilde, tudo bem, é, eu sou cursando do curso de matemática, tá, tá, tá. contou a história, eu sabia quem ela era. Porque o nosso arquivo é a nossa maior riqueza. E é difícil demais de... de porque as pessoas, eu, eu, já, eu já cedi para as pessoas pesquisarem e elas... É, muitas vezes até levaram as páginas embora então eu proibi uhum. entendeu porque é, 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 é nossa riqueza é. tá lá a coluna do Ronaldo tá lá as matérias que nós colocamos de você tá tudo lá de 1965 5 de Maio de 65 quando foi fundado até hoje é a nossa maior riqueza, é o nosso acervo e, e a riqueza da cidade, do estado. É, é, é a e eu, eu quero é a um dos da... focos nossos é digitalizar isso aí. Eu, eu e ela chegou, ela chegou toda humilde, nem uma vez ela falou no, assim carteirou como o Ronaldo disse mesmo. Ela chegou, eu cedi para ela até uma uma revista que foi feita do Centenário de Aquidauana. Ela fez a pesquisa dela, me mostrou o que ela ia fazer. Então, assim, é, gostei demais. Não tive muito contato com ela, mas uma pessoa é muito bacana, muito é, lutadora pelos seus objetivos. Foi para um outro lado, né? o lado da matemática aí, e mais. É, você ter pensa obvio. o orgulho que eu tenho dela? Que legal. Cara. Que, legal que, tá que orgulho que eu tenho, porque assim ela fez o mestrado dela, ela fez em Rio Claro. Então, ela viajava para lá dois anos indo voltando, indo, voltando tá agora tem 29 e já vai terminar o doutorado eu tenho absurdo dela a mesma, o mesmo uhum. doutorado uhum. que ele fez também história da educação na matemática ela que ela está fazendo lá Caraca, cursando. É então Bom. assim o Antônio Carlos Caetano também Talita tá tá, é um exemplo de humildade. Se não estiver errado, é a única que dá Onense a participar de uma Olimpíada. É a única, Thalita. Eu acho que é. é. Agora, é. Vocês, agora, é eu acho. Não, não, tem. não tem. sei se nós temos outro. Não, é só, nunca se foi ninguém. ninguém. Não, aqui da Onense não tem ninguém. Sumato Grossense tem para Olimpíada, que no caso o Rufino. É, é, é aqui da Onense não tem é a única. Única em Thalita. E você, você tem se transformado em única em muita coisa em Thalita. É verdade. É a única com mais de 41, é a única com mais de lá é a única é, única. é a única em várias, em várias modalidades. Tô, Agora tô, vai me ter ser. É É já é, raro. É. Nem diz o Renatinho, o Renatinho mosca fala, azul. mamãe, esse carrinho é raro. Tudo deve é ser assim, esse aqui, é raro. Renatinho, é, sua mãe é raro. Fala para ele que é mosca branca dos olhos azuis. <risos> <risos> fala para ele no, na antiguidade, no, no antigo mobilismo a gente fala, e essa peça? falou, rapaz, essa peça aqui é mosca branca dos olhos azuis só tem ela, não tem mais nenhuma você tem que comprar essa peça que maravilha, legal que mesmo. bom, que bom, Talita muito obrigado Ronaldo, mais uma vez, obrigado, obrigado é um prazer, Ícaro, é obrigado a todos vocês que acompanharam mais esse 12º podcast aqui do Pantaneiro, muito obrigado Talita Antunes por você estar aqui conosco até uma hora dessa eu que agradeço, gente. Obrigada mesmo de coração. Obrigado a todos que estavam assistindo. Muita né? coisa aí pra gente. É, né? Eu fico tão feliz, tão feliz de tantas pessoas que acompanham, né, e vem acompanhando a minha carreira. Quando é, você perguntou, tudo vale a pena mesmo. Tudo valeu a pena e continua valendo. É esse carinho que eu recebo, as pessoas, é, é, é o, o orgulho da minha carreira que eu tenho, né, do que eu construí até hoje e é o reconhecimento de saber que as pessoas estão acompanhando, estão torcendo. Eu fico muito feliz, obrigada por, por essa chance até de mostrar um pouquinho da história que às vezes as pessoas não conhecem né? ou me conhecem mas não sabem a história inteira, Isso. de onde eu vim, né? o que eu passei, até onde eu cheguei. Então, e graças a vocês né? sempre vocês estão reproduzindo, para todo mundo, para todo mundo ter uma chance de acompanhar. A Talita mora onde hoje? Eu moro no Rio. Aonde? Na Barra da Tijuca. Morando ruim? <laughs> Na Barra mano. Oh, você, bar... quando for para eu, bar... bar... eu, eu Nem na barra do Aqui Da <laughs> <laughs> Nem na barra do Aqui Da Thalita, quando Estão nós todos lá convidados para é... ir lá me visitar. E a Thalita convida, bastante gente vai. não válido, faz isso que aqui da Ah, é minha nessa. casa vai. É, a minha lá. casa, ela tá sempre cheia. A Thalita aqui da Ona, é entrão. É, mas é, vai. Não, mas eu conheço. Você tá convidando pra educação. O Edilson sempre acompanha, vem do Japão, o Edilson japonês. O Edilson, quando ele não me encontra aqui, ele me encontra lá no Japão, que nas etapas do Japão ele também tava. Quando tá Oceano, tudo esse... Rapaz... As fotos que você vê da Thalita não é dois, três, não. É sempre vinte. Não, 20. a gente só anda... É, três, a gente de, brinca que a é. gente só anda de bando. É, só a de bando. A gente anda de pouco, é. entendeu? A família de Tunes pouco, é de bando. De, de pouco não é com a gente, é. não. É. Se não for pra chegar chegando, você não, nem vai, né, Thalita? Não, Se não for pra jogar é qualquer, isso, na tá regra... Mas é isso, tá vendo, É. Se não for na regra... Pessoal, eu vou falar pra vocês. Quando vocês forem jogar contra a Thalita, nunca fala brinque isso. Não fale em regra. vamos falar em regra. Não vamos jogar na regra. A Thalita Abomina isso, que aí ela vai te mostrar <laughs> o que é jogar na regra. Ela vai moer os é. na bolada. <laughs> Mas é, ó, eu. eu... Competitiva, entendeu? Aí a pessoa fala um pouquinho, é o que eu, sou que eu precisava. Eu precisava ela de mais grávida. Nada. O, eu... falou, o Renato chegou e falou: eu e minha esposa podemos jogar aí com vocês. Ah, pô, bem, amor, vai dar assim. Eles deixaram. Ah, tá ela aí. grávida, ela só. Só que é o seguinte: ela é de boné, mania. O pessoal não sabia que era ela. Ela é de é. boné, de óculos escuros, não sei o que é, isso, é isso é barriguinha. Não é, não é, tá Isso pegadinha, isso dá pegadinha, cara. Isso dá pegadinha. Só vou falar uma coisa que a gente joga na regra. Eu só esqueci de uma coisa, eu devia ter falado na hora assim, tá bom, então vamos apostar. Tá, é. e aí o é. um negócio mais... Mas falar... Vai ser de zero, tá bom? Não, de zero não. Eu não, quero falar, não falar assim, ah, essa com a barriguinha aí. <laughs> é, é Vai aonde? Sensacional, gente. Obrigado, obrigado mais uma vez para a Fibra Plus Telecom. Muito obrigado aí, 0800-115-5000, arroba Fibra Plus Telecom. E também para a galera da UAI, UAI Pastelaria, 3241-3143. A arroba deles no Instagram é o I Pastelaria. Pessoal, não esqueça, entre lá no nosso site, opontaneiro.com.br. Ao lado direito, lá na parte de baixo, tem um ícone lá do WhatsApp. Você clica lá, vai fazer parte dos nossos grupos de WhatsApp. Você é o primeiro a receber todas as informações com seriedade e credibilidade. Nunca esquecendo, Tive uma pauta, manda para a gente, 679-9856-0000. Agradeço a todos vocês, agradeço mais uma vez a nossa grande atleta aqui, Olímpica, a única que dá o um anense a disputar uma Olimpíada. Muito obrigado por tudo que você fez pela nossa cidade. Por elevar o nome da nossa cidade e por aceitar esse humilde convite de estar aqui conosco no Podcast do Pantaneiro. Tá bom, Thalita? Obrigada, gente. Mais Obrigada uma vez, mesmo. obrigado. Obrigado, Ronaldo. Valeu. Obrigado aí, Ícaro e todos vocês que ficaram com a gente até agora. Um beijo e até o próximo Podcast do Pantaneiro.